Boa noite, Vila Santiago, Pietro Alarcon, Roberto Bueno. Prazer tê-los aqui. Aqui na programação da TV Comuna, acontece às segundas e sextas esse programa. E hoje nós estamos no 75º programa. A TV começou ali na pandemia, foi um esforço hercúleo no sentido de dizer que a gente não ia se deprimir, que a gente não ia assimilar o golpe da pancada da pandemia, mas ia reagir com o mundo e com as pessoas e propor uma alternativa mesmo. A TV, ela acontece em vários programas. Tem um programa que acontece na terça-feira, chamado Velho Espectro, que é uma análise um pouco a partir de uma situação do que está acontecendo na Europa e trazendo para cá. Tem um programa Qual é o Rumo, também, na terça-feira. E na quinta-feira tem um programa chamado Papo de Classe e de Luta. Então, assim, tem uma programação extensa aí, já aos poucos a gente conseguindo ter um público, e é uma proposta mesmo de ser um espaço de alternativo, de pensar crítica, de pensar política dentro de um movimento maior. Seria interessante que as pessoas também conhecessem o blog TV A Comuna. Se inscreva também no canal, o blog Revista Cultural e Crítica Social TV A Comuna. Ao mesmo tempo, esse programa ele tem uma articulação feita em três canais. A gente está passando aqui no YouTube da TV A Comuna, está passando no Facebook da TV A Comuna e também está passando no coletivo Democracia Pucchiana Resistência. Também sai na revista Pasquinagem, né? A revista Pasquinagem é uma colaboração, é também um esforço coletivo. Essa daqui é a penúltima revista, Pasquinagem número 15, falando sobre a ditadura. E agora fizemos a última revista falando um pouco sobre a resistência do mundo, né, em abril. Hoje nós iremos tratar sobre direito e marxismo, pensando Marx. São quatro convidados, né? Os três que estão aqui e o Pedro Serrano, que ele está acompanhando um problema de saúde familiar. Está entrando, viu, Urbano? Eu Vai acabei de entrar? receber uma mensagem dele que está entrando, Ah, Pedro. legal. Então, Mas explica que. e ele tem uma prioridade de fala, né? Então, assim que entrar, a gente libera o microfone já para ele, por conta desse cotidiano maluco que virou a pandemia. Hoje também, ontem faleceu um irmão do Fábio Sobral, que é um dos membros do conselho editorial, Humberto. A gente está muito solidário a esse sentimento de dor. E hoje nós temos uma estatística que é o mundo real, que 85% dos brasileiros conhecem alguém que pegou Covid ou faleceu de Covid. Ou seja, a doença virou algo perto. Está dentro das casas, está nas ruas, está nos nossos espaços de afeto. O Pedro aqui, está aqui. Boa noite, Pedro. Boa noite, gente. Tudo Olá, bom? Pedro. Boa noite, Seja Pedro. bem-vindo. Pires, Pietro, Urbano, queridos amigos. Prazer imenso estar com vocês aqui. Eu vou pôr um óculos aqui que a minha filha recomendou, disse que eu fico mais bonito. Pedro, a prioridade agora é da sua fala. Pode falar, então. Muito obrigado, O gente. Roberto está sinalizando alguma coisa. Roberto, não está ouvindo? A gente está te ouvindo, Roberto. Você não está ouvindo, Roberto? Roberto, a gente está te ouvindo. Aliás, fala aí. Talvez seja o caso de você entrar e sair, Roberto. É isso, acontece isso também. Gostaríamos de agradecer as pessoas que já estão presentes. O Vinícius estava aqui já antes do programa, na expectativa. Jorge Acosta, Alex, Vinícius, Leonardo Godoy, Arthur, Paulo Henrique, Rafael, Eric, Natália. Deixa eu ver mais. Alexandre, Franciele e Eric. Então, boa noite a todos e vamos começar o nosso programa. Bem-vindo, Pedro, e muita solidariedade aí nesse momento que você está passando. Ah, o microfone é seu. Boa noite. Muito obrigado, gente. Eu vou ter que sair por uma razão pessoal e mais cedo. Então, eu agradeço muito a tolerância dos amigos aqui, dos colegas, que estão me permitindo
Aí, o Bueno tá sem áudio, precisa falar para ele. Eu vou falar para o Bueno aqui pelo WhatsApp para ele entrar e sair. Acho que é o melhor jeito aqui, Urbano. Não, eu aviso aqui no chat, pode deixar. Aqui tem um chat tá do programa. Então, bem, eu só para anunciar, eu e o Willis aí, vamos contar com a colaboração do Pietro, se der certo, propusemos ali no mestrado de Direito um crédito, uma matéria sobre marxismo e direito. A ideia foi do Willis, porque ele acredita corretamente que há uma disfunção no estudo de teoria do direito hoje, que é do Brasil, que é exatamente uma desvalorização, uma não atenção à teoria marxista do direito, né? Na realidade, até nos últimos anos, houve uma melhora nesse sentido, com o trabalho do professor Alisson na USP, que repercutiu, hoje tem algum trabalho no Mackenzie também. Temos no Ceará o professor Martônio, com marxistas keusenianos, uma linhagem interessante também. Mas tudo isso muito residual, digamos. E na PUC nós temos que colaborar, então nós resolvemos estabelecer essa matéria, que não significa de forma nenhuma uma adesão ao marxismo, não, mas é por objeto mesmo de estudo, conhecer, dialogar com o marxismo, que é uma corrente de pensamento que eu acho que qualquer pensador contemporâneo tem que dialogar, não tem como. É um autor muito relevante na modernidade, na contemporaneidade, para prescindir de diálogo com ele. E no campo do direito também, né? Há uma rica e forte produção de conhecimento jurídico e teórico do direito no ambiente do marxismo, na perspectiva, obviamente, dessa linhagem de pensamento, mas que não pode ser esquecida, nem ser secundarizada, nem tratada como lixo ideológico, como às vezes uma direita com preconceito, com uma hipocrisia epistêmica, né, querendo se dizer neutra, etc. e tal, realiza. Né? Não é isso. Inclusive, eu acho que neutralidade não existe, isso todos vamos concordar aqui. Né? Portanto, o lixo ideológico é quem fala isso. Quer dizer, eu acho que a gente tem que... E temos que entender que eu acho que a atividade intelectual de conhecimento ela tem que ser sempre uma dieta variada. Né? Hoje há uma vocação nos jovens para... que eu acho perigosíssima, é um pouco a criação desses ambientes de internet, que é uma vocação para estudar perquiria a respeito de uma única linguagem, uma única forma de ver o mundo, e acaba, vamos dizer, traduzindo conhecimento e eventual engajamento num fanatismo ideológico que repercute negativamente no campo cognitivo. E isso, uma das razões cognitivas que isso ocorre, é a falta de dieta variada em termos intelectuais. A gente conhecer várias formas de pensamento, contrastá-las, etc. É óbvio que, com a produção acadêmica que se tem hoje em dia, ninguém consegue conhecer tudo. Né? Agora, sobre o marxismo jurídico, que eu tenho algumas observações apenas pontuais a fazer, né? Nós temos aí um grande autor, que é Pátio Canes, vamos investigar nesse curso, né? Sem dúvida alguma, é um autor da primeira metade do século XX, soviético, né, que desenvolve uma teoria que vai muito além do direito, uma teoria que contribui com a construção do marxismo como teoria de totalidade, eu não tenho a menor dúvida disso. Ele enxerga o direito no campo da infraestrutura, muito interessante, não havia ainda ele não tinha conhecimento ainda dessas categorias, superestrutura e infraestrutura, na época que ele escreveu, mas ele trata como algo inerente ao processo de circulação do capital, né, uma inerência do elemento circulativo, do elemento de circulação do capital, né, portanto, um elemento que é inerente ao modo de produção. Né, é muito interessante a teoria dele, muito instigante, além de ser erudita e criativa, ela é uma teoria instigante, sob o ponto de vista, eu creio, do que eu conheci de marxismo na vida. Né. E com isso ele dialoga muito com Kelsen, a admiração dele, sempre que a gente critica, a gente admira, né? E com a crítica intensa dele à teoria, eleger Kelsen como grande autor do direito burguês significa admirar Kelsen no meio dos autores
burgueses. E essa admiração, Kelsen retorna a ele. Quando Kelsen faz, aí nós estamos lançando pela editora Contra a Corrente, o Teoria Comunista do Direito, do Kelsen, né? E quando ele faz a crítica, quando Kelsen faz a crítica a Patiucanes, ele deixa vazar claramente também uma admiração muito grande. Aliás, ele, em entrevista, Suso manifestou isso explicitamente, né? Essa admiração. Então, é uma admiração mútua e uma crítica intensa, mútua, né? E onde nós vemos Patiucanes discorrer muito a sua teoria do direito como uma crítica à teoria do direito, vamos dizer assim. Ele localiza o direito como um fenômeno da modernidade, um fenômeno burguês, ele não adere à ideia de que havia direito na antiguidade, etc. Ou seja, ele vincula muito ao fenômeno estatal, né? E cria, como eu falei, uma teoria interessante do próprio funcionamento do sistema, né? Não à toa, autores contemporâneos, muito contemporâneos, como Antônio Negri, que é um autor que admiro muito pela noção dele de império, de multidão, etc., adotam ou dialogam com Patiucanes no interior do marxismo. É muito interessante essa contribuição dele. Mas uma coisa que me chama a atenção, Willis, você que é o nosso especialista, e você e o Pietro, eu não sei se vocês concordam, é que Marx tem aquela coisa de ser um autor maldito. Dificilmente você vai ver uma teoria política cujo engajamento nela possa levar à tua morte, né? Como marxismo, né? É interessante esse fenômeno, né? Pessoas que se engajam nas democracias do Ocidente, se engajam no marxismo, já partem de um parti-pri de vida que vão ter mais dificuldades na profissão, isso é verdadeiro, vão ter menos visibilidade, vão ter a construção de discursos destruidores da imagem, né? Vão ser menos cabados, por maior que seja a sua relevância intelectual, e muitas vezes vão ter a sua integridade física e sua vida atingida, mesmo sem ter praticado nenhum ato concreto de violência ou coisa do gênero. Basta pela simples adesão a um determinado conjunto de ideias ou de visão de mundo. E Marx tem essa história maldita. E é difícil contar a história da obra de Marx, eu creio, sem falar da história da sua editoração. A editoração das obras de Marx faz parte da história do marxismo e compõe uma disputa de poder no interior do marxismo. A União Soviética, quando produz as suas edições, é diferente das produções que nós temos hoje em dia, austríacas, etc. Quer dizer, ou seja, você tem uma disputa no interior, tanto do resgate dos manuscritos de Marx, quanto da produção da sua versão final, quanto da sua forma de editoração. E isso, para mim, eu queria dizer aqui rapidamente, que atingiu a formação do marxismo jurídico. Isso porque o direito em Marx, se nós formos ver principalmente a ideologia alemã e o Grandizes, nós vamos ver direito posto na condição de um elemento de ideologia. E nessas obras, Marx vai constituir as suas, vamos dizer, dois grandes conceitos que existem sobre ideologia, né? No ideologia alemã, ideologia como uma deturpação do real, né? Uma apreensão subjetiva deturpada, degradada do real, por conta de interesses de submissão e de exploração entre as classes sociais, né? Mas a realidade é que essa apreensão subjetiva, essa percepção equivocada do real, essa percepção degradada do real é que leva a pessoa a se submeter, né? Nesse ponto, Marx dialoga com a tradição ocidental dos novos debates iluministas sobre tirania. O iluminismo trouxe importantes contribuições ao sentido de tirania. Até o iluminismo se imaginou sempre tirania a partir da lógica do governante. O próprio início da modernidade se dá pela Escola Ibérica da Paz e os huguenotes franceses falando de tirania como não observação dos direitos naturais, que para nós do direito é a ideia matriz de constituição no plano material, né? Mas é com Etienne de La Boétie, o francês, é que nós vamos ter a inversão da pergunta, a grande contribuição, acho que de Etienne, não sei se o Willis, Pietro e Roberto concordam, é a pergunta que ele faz. Por que as pessoas se submetem ao tirano? E aí ele começa a identificar
que poder político não é só uso da violência, é submissão voluntária, né? Que ele chama de escravidão ou servidão voluntária, né? Mas essa submissão voluntária, e Marx vai evoluir nesse debate, vai dialogar com esse tipo de debate e vai evoluir, vai tratar a ideologia como mecanismos de submissão, mas aí por uma percepção equivocada da realidade, uma percepção degenerada da realidade pelo sujeito. Isso está na ideologia alemã. No Grandizes, ele vai tratar, ele vai sofisticar essa mesma visão. Não é uma contradição ao primeiro conceito, mas uma sofisticação. Ele vai traduzir isso numa estrutura sistêmica do sistema capitalista, vai dar um mau exemplo, na minha opinião pessoal, é o exemplo da obra, né? Ele vai falar em infraestrutura e superestrutura, isso levou a visões degeneradas no interior do próprio marxismo, como se houvesse uma relação hierárquica entre a superestrutura e a infraestrutura e a superestrutura, como se a infraestrutura fosse um comando da superestrutura, quando não é. O Althusser vai corrigir isso corretamente, a meu ver, vai enxergar uma relação circular entre uma e outra, né? As condições de reprodução do capital não se dão meramente por condições econômicas, Marx admitia isso, né? Mas como também por questões políticas. Se o capital não encontra mecanismos políticos que deem vazão à sua reprodução, ele não se reproduz como sistema. Então, o elemento político, ideológico, jurídico é essencial para a reprodução do próprio capital. Então, não há uma relação hierárquica entre infra e superestrutura. O exemplo da obra é mal dado, eu diria assim, porque a relação é mais circular, um produz e influencia o outro, né? Mas, de qualquer forma, essa ideia de ideologia como superestrutura, inserido no contexto de uma teoria de totalidade do sistema, ele vai dar no Grandizes. Agora, o que me parece relevante, a versão final de ideologia alemã é publicada na década de 30. O Grandizes é publicado no fim da década de 30, começo dos 40, não me recordo agora exatamente do ano. Período em que Pachucanes, por exemplo, já tinha produzido a sua obra, aliás, já estava na prisão de Stalin, né? Portanto, Pachucanes, como Lenin também, Lenin trata ideologia, podem ver nos textos dele, com sentido neutral. São autores que não conhecem as reflexões de Marx a respeito desse fenômeno, porque elas não foram editadas. É o que eu falo, Marx é maldito até na sua editoração. Então nós vamos ter, na minha opinião, uma reflexão mais marxista propriamente, ou mais tradicional, mais ligada ao pensamento de Marx, do Marx puro, né? A meu ver, eu sei que cabe muita crítica a esse meu pensamento, já recebi muitas críticas quando externei, né? É no pós-Segunda Guerra, no chamado marxismo ocidental, porque esse vai ter contato com esses conceitos de Marx, né? Um contato mais íntimo, eu diria assim, né? Com esse conceito de ideologia e o sentido importante que ele tem na teoria marxista, e vão construir teorias do direito à luz desse tipo de conceituação, né? Althusser é um desses autores, Polantzas é um autor que eu gosto muito, né? Tenho particular atração do Polantzas, pelo problema geracional, né? Ele surge aqui no Brasil na nossa geração, quando nós éramos novos, né? E foi muito influente nesse período. E segundo, porque é realmente um autor devotado a refletir sobre direito, sobre teoria keynesiana. Tem um primeiro período que ele é sartriano, depois ele vai para um pensamento althusseriano, que ele nunca rompe totalmente, e no final da vida ele procura realizar um diálogo com o novo estruturalismo francês, né? O neoestruturalismo, com Foucault. Né, que é aí que eu acho que ele talvez tenha, inclusive, a produção mais rica da sua trajetória. Né? Mas, por exemplo, nos meus estudos foi muito importante, quando eu estudei a exceção, pelo livro Fascismo e Ditadura dele, o livro sobre teoria política dele, são realmente construções, poder político e classes sociais, exatamente. Né? É um livro muito relevante, junto com o Ditadura e Fascismo dele. Foram livros que influenciaram muito o meu trabalho. São dois livros da época althusseriana dele, mas que são extremamente matizados, criativos, infelizmente um autor que morreu cedo, né? Morreu jovem, né? Mas esses autores e outros, eu acho que diria do chamado marxismo ocidental, são autores fundamentais para compreender o direito também, inclusive por incorporar o conceito de ideologia, né? E como muitos outros, hoje no Brasil nós começamos a ter uma produção de marxismo jurídico importante, eu espero que a gente possa
conseguir adequadamente saber divulgar para os nossos alunos esse tipo de pensamento, né? Bem, o que eu tinha observado são essas coisas. Nós temos esses elementos marcantes na teoria. Eu dividiria o marxismo jurídico em duas grandes categorias, o marxismo jurídico soviético e o europeu continental do pós-segunda guerra. Não necessariamente são excludentes, mas são dois momentos diferentes, históricos, com perspectivas diferentes, né? Eu acho que tratar de marxismo e direito é tratar desses dois momentos. Tratar apenas de um deles é uma dieta, para mim, muito restrita, que não é adequada. Eu agradeço imensamente a oportunidade de ter estado aqui com amigos queridos. Eu não vou nem falar aqui de professores, doutos, que são mesmo, todo mundo sabe, né? Mas são amigos queridos. O Pietro eu conheço há décadas, o Willis conheço há muito tempo, o Roberto é um querido amigo, um homem que eu admiro imensamente. Eu sempre falo que é um dos maiores pensadores sobre Schmitt que eu conheci, uma das melhores obras que eu conheci. Então, para mim, é uma honra imensa estar aqui com vocês, eu agradeço muito. Obrigado, Pietro. Aliás, Pedro Terrano. O Willis agora está com a palavra. E, Pedro, no momento que você quiser se ausentar para dar conta aí da sua demanda, se sinta à vontade. Obrigado pela participação. Willis, vamos lá? Ah, pronto. Muito bem. Então, muito boa noite aos queridos amigos aqui presentes no estúdio, aos que estão nos ouvindo, às que estão nos ouvindo. E é isso, o Pedro já anunciou, né? Nós, de fato, vamos ter essa, tudo indica que teremos, só precisamos ter alunos, né? Porque exige um mínimo de 9 alunos inscritos com a disciplina para ela vingar. Mas tem um grupo conosco, inclusive, tem um representante dele aqui hoje à noite, já se manifestou, a Natália Franz, que está bem animado e, certamente, nós teremos essa disciplina e contaremos, então, nela, esperamos contar com a participação, né, dos colegas que estão aqui e de outros já mencionados, tanto na fala do Pedro como aqui no chat aqui da audiência, tá mencionando aí os colegas que, a depender de nós, teremos a presença deles conosco também. O Márcio, o Bilharinho, o Alisson Mascar. A minha fala, eu pensei em recuperar algo do Marx, do período inicial, né, da sua trajetória. E faço isso, gostaria de registrar, graças à proximidade que tive com alguém que fez esse resgate em seu doutoramento, defendido na Alemanha nos anos 70, e ele depois se tornou professor em Frankfurt, se chama Wolf Paul. E ele foi uma pessoa de grande importância também aqui para nós no Brasil. Ele era um brasilianista, né? Alguém que também estudou o Brasil. Então, viveu, veio muito ao Brasil. E nós o perdemos, assim, aos 85 anos, no último dia 11 de abril. Então, gostaria de rememorá-lo, né, nessa minha fala, recuperando algo que ele recuperou do seu trabalho muito meticuloso de doutoramento, um trabalho de doutoramento com nível de livre docência, tanto que foi suficiente para ele se tornar professor, né, excepcionalmente, na Alemanha. Que foi esse trabalho de recuperação do pensamento de Marx sobre o direito, quando ele era um jovem, né, assim, relativamente jovem, recém-doutor em filosofia, com estudos em direito anteriores, mas doutoramento em filosofia. Tá? E, inclusive,
Isso é retratado num filme muito bem feito, que se chama O Jovem Marx. Esse momento da vida do Marx inicial, antes dele encontrar o Engels, né? Vai ser o encontro com o Engels que vai trazer para ele a economia política inglesa. E aí, a partir daí, nós vamos ter esse Marx, que é o Marx do marxismo, digamos assim, né? Propriamente, ou dos marxismos, né? O Pedro já, na sua fala, nos apresentou, e de fato são vários. Né? Então, esse é um Marx, de certa forma, pré-marxista. Né? É um Marx que é um hegeliano. Né? Um hegeliano de esquerda. Né? Um hegeliano, né? Um filósofo da esquerda hegeliana, digamos assim. Né? Inclusive, esse filme, O Jovem Marx, começa de uma forma que é muito bem feita, um excelente começo, transcrevendo, inclusive, trechos do próprio Marx. Não sei se, quando se assiste, se dá conta. Não é muito bem exposto isso, né? Quer dizer, o que se mostra ali é uma cena, quem assistiu o filme sabe, uma cena de camponeses sendo duramente reprimidos, né, com a cavalaria, com forças de repressão, forças policiais, porque estavam colhendo galhos caídos no chão. E, inclusive, tem uma cena que um filho, uma das crianças, é criança, né, uma das crianças quer pegar tirar um galho da árvore e a mãe, né, adverte que não, nada de pegar galho da árvore, para pegar só os galhos caídos. E no entanto, por isso eles são duramente reprimidos, chega a haver mortes, prisões, é isso aí. O próprio Marx e a redação do jornal onde ele trabalhava vai ser preso na sequência. E eu queria abordar esse texto que o Marx escreveu, que tem, como diz, trechos, né, que aparecem recitados, né, lidos durante essa cena que eu lhes descrevi. São trechos desse texto do Marx em que ele faz uma crítica. É um texto crítico publicado na Gazeta Renan, a nova Gazeta Renan, já tinha havido um anterior. Criticando um projeto de lei, o projeto de lei que criminalizava, que veio a criminalizar essa coleta de galhos de árvore caído nas florestas. E eu, inclusive, remeto a leitura do que saiu publicado hoje na revista, no jornal, é, né, uma mídia jurídica chamada Conju, tá? Consultor jurídico. E hoje saiu publicado um texto meu sobre isso. Na verdade, eu retomo um texto que eu já havia escrito há bastante tempo. A versão inicial desse texto foi publicada quando este meu amigo falecido, ele se aposentou, 20 anos, portanto, aposentado na Alemanha com 65 anos, né, professor. E aí, como é normal, quando alguém se aposenta, existe um festival, um livro em homenagem ao autor que se aposenta. E eu colaborei justamente escrevendo, recuperando isto, inspirado nele, né, no trabalho dele, Wolf Paul. E depois eu incorporei isso no meu livro, Teoria da Ciência Jurídica, saiu de forma isolada, uma versão também na revista da Faculdade de Direito da Universidade Federal do Paraná, e eu, então, retomei esse texto e está publicado aí na edição de hoje. Viu? Na verdade, saiu ontem, mas circulou hoje, no Conju. É esse trabalho titulado A Contribuição Esquecida de Marx para a Ciência do Direito. Então, focando apenas esse artigo
sobre a coleta de galhos, considerada um crime, essa criminalização pela via legislativa de um costume. Então, aquilo, eu não sei, eu posso estar, claro, exagerando na minha compreensão, não, mas eu vejo ali algo de muito significativo naquilo que o Marx faz nesse texto. Não é? Nesse em outros da época, mas, enfim, especialmente neste. Né? Vamos focar nesse. Porque o Marx se depara com o quê? Com o seu antigo professor na Universidade de Berlim, Friedrich Karl von Savigny, que era o nome de mais expressão da chamada escola histórica do direito, uma escola estabelecida de pensamento jurídico, a mais influente na Alemanha, e a partir da Alemanha, de certa forma, aqui, em muitos lugares do mundo, né? Ocidental, pelo menos, que, inclusive, foi esta escola que levantou a bandeira da ciência do direito, né? Que o direito deveria ser tratado como ciência, e fazer isso, inclusive, para que não precisasse se fazer códigos. Savigny se notabiliza combatendo a ideia da codificação, uma ideia burguesa, que na França, né, com a Revolução Burguesa Francesa, teve a grande importância, que foi a expressão jurídica dessa Revolução Burguesa, a codificação do Código Civil Francês. E quando se tenta trazer isso para a Alemanha, Savigny se insurge, me contrapõe. Eu acho isso também uma coisa muito interessante do Savigny. Né? Ele contrapõe a essa modernidade jurídica, que são os códigos, uma outra ideia moderna, a da ciência. Mas contrapõe com intenções que são antimodernas. Olha o paradoxo, né? Do ser humano, né? Que eu penso que o Marx ele percebeu isso. Eu tenho essa hipótese. Né? Eu acalento esta, por que não dizer fantasia? Por que não dizer fantasia? Nada contra as fantasias. Não devemos ser, ao meu ver, contra as fantasias. Já que elas não são heurísticas, não nos ensinam. Eu acredito muito no poder do ensino da fantasia, dos sonhos. Não? Então, na minha fantasia, Savigny encarnou para o Marx uma personagem, né, que, nesse episódio, em que ele, então, como ministro da legislação, patrocina uma legislação anticonsuetudinária, quando a escola histórica do direito, devido ao que propunha Savigny, contrapunha a codificação e, portanto, a legislação, o costume. Para ele era esta a verdadeira fonte do direito, a primeira fonte, a fonte primária, o espírito do povo, Volksgeist, espírito do povo, dali que deveria brotar o direito. A codificação, ela, como que, agia contra esse espírito. Ela matava esse espírito. Era a letra que mata o espírito que vivifica, né? Claro, tem todo um pano de fundo também teológico em tudo isso, não? E daí, então, vem esse outro, Savigny, 30 anos depois, 40 anos depois, né? Ele começou muito jovem, ele era muito jovem, né? Promoveu essa polêmica a respeito da codificação. Recém-doutor, 20 e pouco. Vem ele patrocinar, ele próprio, uma legislação contra o espírito do povo, contra os costumes do povo. Então, a meu ver, quer dizer, Marx, ele aponta isto no texto, e ao fazer esse apontamento, eu penso que já está despontando nele essa concepção de ideologia.
sobre a qual o Pedro falou e que só vai ser mais difundida posteriormente, mas, né, quer dizer, essa noção de que há uma contradição entre o que se pensa, o que se diz, sobre o que se escreve e o que se faz, né, e a prática. E essa prática está mais ligada a interesses de classe. Né? Então, evidentemente, a própria motivação do Savigny ao se insurgir contra a codificação era uma motivação de classe, não era do interesse da classe aristocrática, a qual ele pertencia, era uma pessoa muito próxima do próprio rei da Prússia, né? Era um von, né? Von Savigny, né? Um nobre. E, além disso, quando o tempo passa e os interesses mudam, então ele termina chancelando uma intenção de maior proteção da propriedade, né, contra invasores, que de repente passam a ser assim considerados, aqueles que simplesmente iam ali colher, né, os meios de sua sobrevivência e subsistência. Então, a crítica do Marx, ele faz críticas em diversos níveis, não? A essa legislação. Não? E ele faz essa crítica, é uma crítica interna, não? Ela é imanente. Não é? Ele não faz a crítica a partir de ideais, né? De um naturalistas, por exemplo, embora tenha, claro, na sua crítica, uma descendência de uma forma de jusnaturalismo, que é o jusracionalismo de um Kant, e sobretudo do Hegel, quer dizer, né? Mas ele procura partir do seguinte princípio: bom, então existe ou não existe o Estado de Direito? Porque já havia se estabelecido essa ideia do Estado de Direito, historicamente, naquele momento. Aliás, é uma ideia alemã, né? A ideia de Rechtsstaat, né? Em outras culturas, a ideia é outra. Na Inglaterra, é rule of law, né? Por exemplo. A ideia de Rechtsstaat, de Estado de Direito, é da tradição alemã, já estava se delineando no século XVII, ali nós já estávamos, né? Em pleno XIX. Então, o Marx diz, olha, se é um Estado de Direito, eu estou simplificando e parafraseando, né? Então, se é um Estado de Direito, como é que num Estado de Direito se justifique, por exemplo, que se faça uma lei cuja sanção seja uma pena de pagamento ou trabalhos forçados por parte de quem vem acolher os tais galhos de árvore na propriedade de outro. Então, isso ele chama de uma jurisdição patrimonial, né? A favor de quem detém o patrimônio. Não a favor do Estado. Né? E também aponta a questão que vai contra, quer dizer, se o Estado existe para garantir a sobrevivência dos seus súditos, vai, vamos chamar de súditos, afinal de contas, né? Era assim ainda. Então, como se explica que esse mesmo Estado inviabilize tal sobrevivência, produzindo uma legislação antivida? E, além disso, ele traz argumentos de extrema atualidade, né? Como no momento em que ele fala da desproporcionalidade de uma tal pena, né? Uma pena desproporcional, por demais excessiva. Já estava presente na ideia de Estado de Direito na Alemanha, aquilo que se chamou, ainda no século XVII, proibição de excesso, né? As autoridades administrativas, elas não poderiam agir com excesso, ainda que justificassem por conta das suas finalidades, né? Quer dizer, os meios não justificavam os fins. Desculpa, os fins não justificavam qualquer meio. Então, existe o célebre caso das autoridades prussianas de uma certa cidade que voltaram para debelar uma insurreição popular, um levante popular, uma insurreição, eles voltaram os canhões dos muros da cidade, que protegiam a cidade, contra a multidão rebelada, e dispararam, e determinaram fogo, ordem de fogo, causando um grande morticínio.
E essas autoridades foram julgadas e condenadas em Berlim. Sob o pretexto da desproporcionalidade. Né? Quer dizer, não havia proporção, né, entre aquilo que fizeram e a finalidade que desejavam atingir da paz social, que era a paz, essa era a paz do cemitério. A paz social é manter as pessoas vivas, né, matando as pessoas para ter a paz social. Aliás, é de bastante atualidade no nosso país. Né? Essas coisas realmente mantêm uma resistência enorme ao tempo, que nos torna absolutamente à beira do desespero. Né? Mas, enfim. E, portanto, ele termina resgatando algo do Montesquieu, lá do Espírito das Leis, quando ele diz que essa passagem, inclusive, é uma passagem que é lida lá no filme, no início do filme, né? Quando ele diz que tem dois tipos de direito, né? Tem o direito que, enfim, né, existe para, né, para atingir as nobres finalidades do direito, mas tem o direito e a lei que corrompem, né? Que são instrumentos de corrupção, da corrupção, né? Quer dizer, que são uma legislação antijurídica, Gesetzliches Unrecht, né, como ele diz no original, né, quer dizer, Gesetzliches, quer dizer, da Gesetz, né, da lei, Unrecht, não direito, um não direito legal, né, quer dizer, essa ideia do antidireito, né, que é uma ideia que a gente tem que ter sempre muito presente, né, e que de fato, de certo modo, foi o que o nosso George Agamben recuperou com grande sucesso, mais recentemente, né? Com a sua obra grandiosa sobre o Homo Sapiens, né? Cujo número, o segundo exemplar é o estado de exceção. E nos termos que ele coloca, o estado de exceção não é algo externo ao Estado, é interno ao próprio Estado. Né? Então, há realmente um direito do Estado, e sob determinado ângulo, que pode ser até o ângulo do próprio Estado de Direito, ainda mais se for democrático, como pretende ser aqui entre nós, mas nem era isso que se tratava lá com Marx, ele estava usando a lógica do próprio Estado de Direito para mostrar, olha, é contraditório. Essa legislação não se sustenta. Ele não tinha essa argumentação, isso que nós temos hoje, a argumentação constitucional. Né? O constitucionalismo não tinha ainda se afirmado, como irá acontecer posteriormente. Mas, com a simples forma do Estado de Direito, já foi suficiente para ele demonstrar as inconsistências daquela legislação. A gente combinou de ficar aí dentro dos 20 minutos, e eu penso que eu estou rigorosamente dentro dos meus 20 minutos, não é, Urbano? É isso. E nesse sentido, né, em atenção aos colegas e à nossa plateia, a gente vai parando, até porque teremos aí depois um debate. Pronto. Então, a palavra retorna a você. Muito obrigado, Willi, pelas considerações. Pietro, vamos lá? Bem, gente, muito boa noite a todos. Eu gostaria primeiro de parabenizar a Willis e ao professor Pedro Serrano pela iniciativa do curso no interior da PUC de São Paulo, porque realmente é preciso, particularmente quando se analisa o direito como disciplina social e como ciência, de alguma maneira abordar uma compreensão marxista que pode apresentar alguns matizes e pode nos apresentar algumas alternativas que podem, em princípio, parecer distantes de aquilo que poderia se chamar a tradição jurídica ocidental, mas que, no fundo,
eu acho que, se nós explorarmos bem, observaremos que, de alguma maneira, o que é o pensamento marxista tem impactado fortemente a nossa compreensão. Ou seja, eu não acho que exista um esquecimento do marxismo. Eu acho que o que existe é uma negação do inevitável que é o marxismo para a compreensão da realidade. E isso faz com que alguns neguem esse impacto e pretendam até em algum momento dizer que A, B ou C concepção que nós temos com relação a tal questão não é marxista, porém, se nós explorarmos com calma o pensamento de Marx, talvez cheguemos à conclusão de que, na verdade, isto tudo faz parte de uma forma de compreender a realidade que é um legado do Marx, é um legado do seu pensamento. Eu me atrevo a dizer isso porque, às vezes, eu, em conversas bastante informais com alguns colegas, me surpreendo com que os colegas, embora não sejam marxistas e pretendam ficar completamente distantes dele, assumem, em alguns momentos, argumentos que somente podem ser construídos a partir de premissas marxistas. E isto seria cômico se não fosse trágico, porque revela que nós estamos muito longe de compreender realmente quais são as premissas do que tem sido a construção do pensamento jurídico, não somente brasileiro, sino latino-americano, né, e das suas influências no decurso do século XX e começos desse século. Então, eu gostaria de colocar isso como uma constatação. E por isso eu fico muito alegre. Por quê? Porque quando nós vamos na PUC, por exemplo, a fazer um estudo com esta motivação, com este entusiasmo que Willis e Pedro nos apresentam, observem a quantidade de coisas que nós teríamos a dizer. Ou seja, quando Pedro Serrano nos motiva falando de Antonio Negri, por exemplo, falando de Nikos Poulantzas, por exemplo, falando de obras como A Ideologia Alemã, por exemplo, falando sobre, enfim, sobre outros autores que ele mencionou, né? Eu deveria ter anotado aqui. E eu vejo, por exemplo, como Willis também nos fala do jovem Marx, né? E nos convida à leitura do jovem Marx e a sua compreensão do direito e até aquela passagem da filosofia do direito de Hegel, a crítica à filosofia do direito de Hegel. Tudo isto é realmente importante, tudo isto merece ser pensado, merece ser trabalhado, merece ser estudado devidamente. A minha preocupação, quando eu tento ligar o direito e o marxismo, me levou primeiro a, talvez, em um esforço esquemático, fazer uma divisão proposta pelo próprio Lenin, nas suas três partes e três fontes integrantes do marxismo. Quando Lenin explica o marxismo em três partes e três fontes, ele estabelece que o marxismo é uma sequência do melhor que tem dado até esse momento o pensamento europeu em três áreas específicas. A filosofia clássica alemã, com Hegel e Feuerbach, a economia política inglesa, com Adam Smith e David Ricardo, e o socialismo utópico francês, com autores como Robert Owen, por exemplo. E isso me levou, nos meus estudos iniciais, a tentar falar sobre direito e filosofia.
e então tentar estabelecer algum nexo entre o direito e a compreensão do direito com o materialismo histórico e o materialismo dialético. Ou seja, com aquilo que pode se considerar a filosofia de Marx, no objetivo de tentar ter alguma reflexão que me fosse suficientemente satisfatória com relação ao porquê e o para quê eu devo me preocupar com normativizar a realidade. E se eu tento me preocupar com normativizar a realidade, e esta realidade se apresenta aos meus olhos normativizada, o que que há por trás da norma? Quais são os fins e os valores que a norma apresenta? E qual é o nexo que há entre a norma e os seres humanos dentro da estrutura social? Ou seja, como é que a norma reflete aquilo que o ser humano quer e como é que a norma se apresenta ao ser humano e o impacta? E isto é extremamente importante, me pareceu, sempre, para a compreensão da filosofia do direito, sob esta ótica, que me apresenta algumas perspectivas importantes de análise, inclusive para a compreensão da contemporaneidade. A segunda questão foi tentar descobrir a relação entre direito e economia. Ou seja, a relação que há entre aquela ideia de infraestrutura econômica e o direito como supraestrutura. E, nesse sentido, parte das minhas leituras passaram por Eros Grau, especialmente pela sua concepção de doutrina efetiva do direito a partir do direito posto e do direito pressuposto. Já me parece que ali houve uma ideia importante de Eros Grau que, em algum momento, se entrelaça com a concepção marxista e que também na USP é desenvolvida por um autor como Alaor Café. E o Alaor Café, não em vão, é o tradutor, é quem traduz a obra de Pasucanes, Teoria Geral do Direito e Marxismo. E em certo seminário feito na USP, a convite de Eduardo Guitar, o Alaor Café faz uma exposição belíssima sobre aquilo que ele chama as raízes sociais da filosofia do direito. Então, eu acho que esse é um caminho também para metodologicamente explorar a relação do direito com o marxismo, a questão econômica, em algo que acredito muitos poderiam nos ajudar. Por exemplo, no Brasil, alguém da estatura de Gilberto Bercovici, por exemplo. Para mencionar só algum que me parece, poderia nos ajudar muito nesse processo de interpretação, né, da economia e do direito sobre uma base crítica. E, em terceiro lugar, quando se examina o socialismo utópico francês, a ideia de direito, poder, democracia e Estado. Ou seja, essa questão para mim é fundamental também. Ou seja, como as premissas marxistas nos colocam diante da ideia de poder, democracia, participação, deliberação e Estado. Talvez um dos caminhos melhor percorridos, com todas as críticas, mas também com todas as virtudes da Escola de Frankfurt. Então, acho que esse é um caminho também relevante, importantíssimo. Mas, modestamente, se eu tento oferecer metodologicamente três caminhos, né, para atender esta ideia de por onde podemos circular quando falamos de direito e marxismo, eu gostaria de, transcorridos 10 minutos, e tenho mais 10,
avançar em uma questão que me parece importante e que se relaciona com o direito e se relaciona com a forma como concebemos o direito. E onde me parece que nós poderíamos fazer ênfase em uma primeira análise. As teses sobre Feuerbach. José Paulo Neto, que escreve uma obra fantástica, né? A obra de Karl Marx, uma biografia, recentemente lançada pela Boitempo. José Paulo, ele coloca uma questão, página 145, que caracteriza um pouco o momento em que Marx escreve as teses sobre Feuerbach. Ele diz assim, corresponde ao ponto de chegada, aliás, é uma citação de um outro autor, Barata Moura, e se corresponde ao ponto de chegada de um atribulado processo de buscas que a montante se desenvolveu no mesmo passo que se constitui como cais de amarração para todo um vasto programa de ulteriores expedições. Ou seja, as teses de Feuerbach correspondem a um momento de busca e de conclusões parciais de Marx com relação ao pensamento de um dos autores da filosofia clássica alemã. Nas teses, nos deparamos com um esboço de questões centrais para o enfoque e a determinação daquilo que doravante assumirá a visão e a dinâmica de um materialismo novo, o materialismo histórico e dialético de Marx. E nessas teses de Feuerbach, a primeira delas é fundamental, me parece, para a compreensão que nós temos do direito. Dice Marx, o defeito fundamental de todo materialismo anterior, incluído o de Feuerbach, é que somente concebe as coisas, a realidade, a sensorialidade, sob a forma de objeto ou de contemplação, mas não como atividade sensorial humana, não como prática, não de um modo subjetivo. Isto me parece extremamente relevante porque, quando nós falamos que o direito é um fenômeno histórico e que o direito é um fenômeno cultural, o sujeito de conhecimento, embora pretenda manter distância com o objeto de conhecimento, o direito, ele entende que o que seja direito se construye na prática, que é o resultado de contradições humanas, e que o que seja direito como matéria, como objeto de conhecimento, surge do pensar, mas surge da atividade humana, da atuação prático-crítica, aquilo que é exposto por Marx na sua primeira tese. Então, eu já vejo aí uma possibilidade de ir avançando na compreensão do direito a partir desta ideia. E, como fenômeno histórico, a história não pode ser concebida como uma sequência de fatos que não tenham conexão os uns com os outros. E esta interpretação é particularmente importante, por exemplo, neste momento da quadra da história brasileira. Por exemplo, eu li ontem, na Folha de São Paulo, um artigo de um rapaz, um jovem rapaz, que estudou economia e filosofia, que é o Joel Pinheiro da Fonseca, filho do grande Eduardo Gianetti da Fonseca. E Joel Pinheiro da Fonseca dizia uma questão que diz o seguinte, a primeira e mais concreta questão, o artigo dele se denomina Nossa Bandeira Será Ainda Verde ou Amarela. Ele diz que foi participante ativo nas manifestações de rua e virtuais contra o governo Dilma. Mas 5 anos depois, não há motivos para se arrepender do impeachment, nem para atribuir a ele a ascensão de Bolsonaro. Quando você faz a leitura, eu não vou ler o artigo, mas convidaria, você observa como a compreensão de um autor passa por momentos estanques da história brasileira. E a dificuldade que existe para deixar de produzir o encadeamento necessário para entender que tudo na sociedade tem causa e consequência. E que os fenômenos são encadeados necessariamente porque somos parte de uma história que vai avançando e que
Fukuyama nunca teve razão, porque nunca há fim da história. Então, isso é uma coisa interessantíssima. E a dificuldade de alguém que não parte das premissas marxistas, isto não constitui nenhuma crítica, qualquer um pode partir do que considere conveniente, do que considere melhor. Só que o que eu estou tentando dizer é que o pensamento marxista e as teses de Feuerbach nos fornecem um subsídio para uma compreensão da realidade extremamente relevante e interessante na contemporaneidade. Ou seja, o marxismo é mais atual do que nunca. É muito atual. O velho Marx continua vivo. E isso é muito relevante. E na tese número 2, Marx diz, é na prática onde o homem deve demonstrar a verdade. A realidade é o critério da verdade. É o terreno em que se afirma o pensamento. Isto me parece importante, porque eu relaciono com a ideia de constituição formal e constituição real, e de direito formal e direito real, onde se confirma o constitucionalismo. Se confirma na letra da Constituição, se confirma na hermenêutica, ou se confirma na transformação da realidade. Então, construir um direito para a transformação da realidade, para chegar a concretizar o modelo proposto pelo Constituinte de 88, implica uma atitude não contemplativa, não de Feuerbach, sino uma atitude de transformação pedagógica em sala de aula e de ação transformadora pelos agentes que trabalhamos com o direito. Por isso eu ligo essa tese 2 com a última das teses. E eu sempre parafraseio isso, às vezes para os meus alunos, digo, os juristas temos que... os juristas têm que se preocupar menos por diagnosticar como o direito é e pensar um pouco mais, aliás, como o direito deve ser e se preocupar um pouco mais sobre como o direito é. Como o direito se mostra na realidade. Porque as pessoas não creem no direito, talvez porque o direito não creia nas pessoas. Então, no momento em que nós passamos a crer nas pessoas e falamos, vocês são os arquitetos do direito, porque este fenômeno histórico e cultural é de vocês e para vocês, né? E Roberto Lira nos encantaria, puxando por aqui, puxando por aqui, Roberto Lira passaria horas e horas falando do direito achado na rua, e nos falaria da transformação. Então, eu ligo a tese número 2 com a tese 11 e digo, por uma doutrina efetiva do direito, para transformar. Não para um materialismo contemplativo, mas para uma atitude transformadora. E eu finalizaria com a tese número 4, respeitando o tempo, que tem dois desdobramentos importantes. Na tese 4, Marx diz o seguinte, Feuerbach faz um desdobramento do mundo em um mundo religioso e imaginário. Sua finalidade consiste em dissolver o mundo religioso, reduzindo-lo à sua base terrena. Não adverte que depois de realizar esta tarefa, fica o principal. Como é que a base terrena se separa de si mesma e se plasma nas nuvens de forma independente? Depois de descobrir a Sagrada Família terrenal, o segredo é descobrir, teoricamente e revolucionariamente, as contradições que existem na Sagrada Família. Eu acho que aqui há duas coisas importantes. Primeira, eu tenho escutado muito sobre machismo estrutural, racismo estrutural. Assim como existem palavras, em uma época tudo era neo. Neo era a palavra de moda. Hoje parece que tudo é estrutural. Essa concepção de estrutural é uma questão que não sai da minha cabeça quando se fala de racismo e patriarcado, porque eu vejo
que quando eu leio a Silvio de Almeida, eu leio feministas marxistas, e eu começo a pensar nos níveis em que se desenvolveu o patriarcado e o racismo. No nível político, no nível econômico, mas no que é, para mim, mais complicado de resolver, que é no nível ideológico. Ou seja, no terreno da subjetividade. No terreno da subjetividade. Talvez a gente consiga acabar com o racismo nesta geração ou na outra, talvez, ou com o patriarcado, em termos econômicos, temos até política de cotas, temos uma série de elementos que podemos, através das leis, através do direito, resolver. Mas como resolvemos a questão ideológica? A compreensão de racismo e de machismo incutida historicamente na sociedade. Isso me preocupa. E isso tem a ver com o desgarramento do terrenal para o subjetivo, exposto por Marx na tese 4. E, por último, uma lembrança de Alaor Café, na página 93 de As Raízes Sociais da Filosofia do Direito. É preciso entender que o próprio direito implica contradições e conflitos. Não do direito em si, mas dos homens que fazem o direito. Porque o direito não faz nada por si mesmo. Só os homens fazem o direito. Só os homens criam o direito, realizam o direito e praticam o direito. E se nós, homens, fazemos parte de uma sociedade dividida em classes, o direito está dividido em classes. E a revolução do direito é a própria revolução da nossa sociedade. É apenas a minha contribuição para a leitura do que poderia eu entender é a relação entre direito e marxismo. É neste momento um pouco das minhas pesquisas. Obrigado, gente. Obrigado, Pietro. Foi muito bom. As considerações. Modesta, né? Você está dizendo, né? Faz um percurso raro aí de trazer o Feuerbach, trazer a ideologia alemã, né? Trazer o jovem Marx para essa construção. Né? Muito bom aqui. Agora vamos contar com o Roberto Boema, que vai falar com a gente. Boa noite, Roberto, bem-vindo. Vamos lá? O som não está saindo, Roberto. Tem que abrir o microfone. Pronto, agora está. Não está. Parou. Fala um pouco. Roberto? Às vezes eu acho que é o microfone que atrapalha, viu, Urbano? Você no início falou que o microfone funcionou bem. Às vezes o microfone não ajuda, ao contrário. Espera aí, agora está com o mute aqui. Fala. Não está saindo. Vale a pena tentar desconectar o microfone. Não. Roberto, faz o seguinte, sai e entra novamente. A gente aguarda aqui um pouco, Roberto. Então, os comentários. Parabéns, Pedro. Amarrou bem as coisas. Boa noite, excelente. Acho que ele está falando de Pietro Serrano e de Pedro Alarcón, Luciano. Não, é só que ele abrasileirou já. Roberto? Não. Roberto, você está com duas janelas abertas aqui. Você entrou pelo computador e pelo celular? Não? Está mutando. Ele caiu de novo. Ou saiu e está tentando entrar. Sim.
Já aproveitando aqui, pedindo às pessoas para se inscrever no canal, é importante para a gente, compartilhar, né? Faça sua inscrição e acompanhe também as nossas publicações, né? Tanto do blog, da TV A Comuna, revista de crítica social A Comuna, como também, e pode enviar artigo, né? Como também da revista Pasquinagem, né? Somos parceiros aqui da... Oi? Oi, agora sim, tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá joia. Bem-vindo. Então, Bom, muito obrigado pelas boas-vindas, obrigado a todos pelo convite, está sendo um prazer ouvi-los aqui, também a audiência, um meu forte abraço, obviamente que nesses momentos difíceis também um abraço muito especial, fraterno a todos que estão passando por um momento especialmente difícil, seja por perdas pessoais, de amizade, né? Então, gostaria de deixar essa saudação inicial. Bem, a minha colaboração neste debate terá um viés um pouquinho diferente do que foi feito pelos colegas, pode ser que tenha alguma utilidade, respeito a alguma reflexão sobre a atualidade do marxismo. Então, uma primeira abordagem que gostaria de tocar, o ponto que gostaria de tocar, é relativamente ao direito e o trabalho. Ao direito, não exatamente do trabalho, mas as relações entre direito e trabalho. Tocar em alguns aspectos do capital, não da obra o capital, mas do capital em si, e da influência, digamos, do humanismo marxista em algumas vertentes, em alguns aspectos, até mesmo da encíclica Centésimos Anos, que não é exatamente a mais progressista dentre os aspectos progressistas que podemos encontrar na doutrina social da Igreja. Então, a minha abordagem contemplará alguns desses aspectos em conexão com alguns tópicos do Manifesto Comunista, né, que recentemente, né, está aí cumprirá 200 anos, já temos 173 anos, né, do manifesto. Bem, a obra de Marx nos nossos dias, eu creio que tem um aspecto de essencial, de transcendental importância, aliás, nunca deixou de ter, mas nesses dias de sofrimento tão intenso relativamente à perda de direitos dos trabalhadores, mais do que nunca nos deixa evidente, nos deixa patente, né, o quão desumano pode ser o capital no tratamento dos seres humanos, o quão indiferente é a força de produção capitalista relativamente àqueles que movem a máquina. Literalmente, essa máquina foi criada, é gerida por pessoas que são absolutamente diferentes àqueles que finalmente podem ser triturados por ela, tal como dizia o nosso eminente e querido Darcy Ribeiro, né? Quer dizer, nós temos verdadeiramente uma máquina de moer gente. Lamentavelmente, né, aqueles que acabam sendo moídos por esse sistema são, de alguma maneira, hipnotizados pelas promessas de benesses que nunca se alcançam, né? São iludidos por promessas do capitalismo que não podem ser cumpridas de forma nenhuma para 99,99% da população. Então, nós temos aí realmente os grandes, os ultra-ricos do planeta que assambarcam uma grande massa de capital, né? E os exemplos são desnecessários de serem mencionados aqui. O marxismo, então, tem essa grande atualidade de nos evidenciar a atualidade, né, com perdão da redundância, da luta de classes, que lamentavelmente permaneceu adormecida durante algum tempo, como se tivéssemos chegado realmente ao fim da história, como quis aquele personagem nipo-norte-americano, o Francis Fukuyama, que nada mais é do que um intelectual à serviço do império, né? Nunca passou disso, de um intelectual, quem sabe com alguns méritos, não podemos dizer que não os tem alguns, né? Mas de qualquer maneira, uma caneta, né? Uma pena a serviço dos interesses geopolíticos dos Estados Unidos da América, né? Dentre muitos outros que também se prestam a esse papel,
e no Brasil não são poucos também que se prestam a este papel, também na esfera política, né, de personagens que fogem a este compromisso histórico, né, de estar ao lado dos trabalhadores quando são virtualmente esmagados, né, com jornadas de trabalho que lembram aquelas contra as quais a obra de Marx se insurgiu, né, nos seus textos, né, 14, 16 horas de trabalho, mulheres, crianças, todos, né? Nós estamos, de certa maneira, retornando a essa situação. Nós estamos observando nas ruas, pelo menos aqueles que querem observar, né? É gente jogada pelos cantos, estamos observando trabalhadores que já perderam a condição de empregados, estão lutando pela subsistência, estão já não mais lutando pelo almoço do dia seguinte, mas pelo café da tarde, do próprio dia em que estão lutando para conseguir o pão, e isso é transcendental nesse momento. Por isso eu pensei em focar esse tema, né? Quer dizer, a atualidade de Marx, como a expressão da obra marxista da luta de classes cobra a nossa atenção imediata, né? Nós nos deparamos, nos dias que correm, com essa, digamos, inarredável realidade, né? Que está atolando, está cobrando vidas, né? E não poucas. Bem, um aspecto que também, para o qual gostaria de chamar a atenção, é a questão do humanismo marxista, né? Que é capaz de dar alguma resposta para alternativa a um modelo de sociedade, a um modelo de sociedade capitalista que é absolutamente afrontosa, que é absolutamente destruidora dos trabalhadores, né? Daqueles que realmente criam riquezas, né? Quem cria riqueza não é o administrador da empresa. Quem cria riqueza é o trabalhador que trabalha na empresa, né? Este é o indivíduo a quem haveria o sistema de prestar contas, né? E não a economia. Esta não é a economia não é o objeto central, né? O objeto central é o homem. São os homens, são os indivíduos, são as mulheres, são as crianças, são seres humanos. Esses têm que estar no centro de uma concepção social. E quando Marx coloca a ideia de humanismo, né? Quando Marx coloca, nós podemos ler, né, a partir da ideia de um comunitarismo, de uma vida coletiva, quando nós podemos colocar a ideia de solidariedade como um elo de ligação entre os homens, nós temos realmente uma sociedade promissora do ponto de vista do desenvolvimento, do ponto de vista do desenvolvimento social, do ponto de vista do desenvolvimento humano. Nada disso nos é apresentado ou ofertado por uma sociedade como a que vivemos, capitalista, que não apenas flerta, como namora, casa e continua casada com o fascismo, né? Sente-se extremamente à vontade o capitalismo para conviver com o fascismo. Não temos já dúvidas quanto a isso. Alguns autores que foram citados aqui hoje já se encarregaram de análises, né, sobre as relações do capitalismo com o fascismo. Desnecessário aprofundar nisso, né? Trotsky também, não citado, mas que também já trabalhou esse tema, dentre outros, Lenin aparece, né? Pulantzas, né, que tem uma obra clássica, né, que foi publicada no Brasil, pelo menos chegou aqui, não me falha a memória, nos anos 70, meados dos anos 70, né? Então, nós creio que precisamos, né, recuperar um pouco essa ideia da solidariedade, e que também aparece, né, na encíclica Centésimos Anos, né? É interessante que aparece a crítica à alienação do trabalho, o que seria, né, nessa encíclica Alienação do Trabalho, né? Diz literalmente a encíclica, né? Alienação do trabalho verifica-se, né, quando é organizado este trabalho de modo a que apenas exista atenção aos seus frutos e rendimentos, não se preocupando, de qualquer maneira, esta organização com os resultados que ela produz no que diz respeito ao homem, né? No que diz respeito aos indivíduos, ao ser humano. Ou seja, é preciso pensar uma organização econômica onde o ser humano seja o central, seja o aspecto central, né? Então, se nós vivemos em um momento em que nós temos uma proliferação de pessoas atiradas, né, à própria sorte, à jaula dos leões, sem quaisquer direitos, trabalhando como eventuais, né, como ciclistas, levando e trazendo comida para as pessoas que têm a fortuna e a felicidade de poderem se preservar, né, de poderem preservar suas vidas de alguma maneira, ou procurar preservá-las, nós estamos observando, ao mesmo tempo,
pessoas destituídas de direitos que já vinham sendo reclamados historicamente. Em Marx, essa ideia de humanismo está muito clara, a ideia da preocupação com o outro. E também no pensamento pós-marxista, nós encontramos na Escola de Frankfurt alguns autores que me são caros, como, por exemplo, Erich Fromm, né, que trata, faz uma abordagem psicológica, etc., mas também Horkheimer, Marcuse. Né, toda essa tradição precisa ser, de alguma forma, rememorada. Né? Precisamos trazer isso de volta para os bancos escolares. Precisamos, mais do que dos bancos escolares, precisamos divulgar esse tipo de abordagem humanista para a sociedade, não apenas vinculada ao marxismo, né, mas rememorando, recuperando o que de melhor há no marxismo nesse aspecto, para fazer com que vaze, com que encontre comunicação com a sociedade. Observemos que, quando tratamos, e eventualmente recuperei aqui o tema desta encíclica, que também reforça esse aspecto humanista, porque nós temos, nos dias que correm, um fenômeno estranhíssimo, né, que são pessoas aparentemente dedicadas e professam uma determinada fé religiosa, né, absortas, literalmente absorvidas, né, por uma ideologia nefasta que prega a morte, o sofrimento e a dor em vida, né, e a tortura, e com a tortura não se incomoda. Né. Então, me parece que, nesse aspecto, o marxismo cobra imensa atualidade. Agora, como nós precisamos comunicar alguns temas caros ao marxismo? Né? Como é que nós vamos comunicar isso à população? Esse me parece um ponto extremamente importante. Né? E um tema também dentro dele é a ideia de revolução, não apenas de reformas. Né? O sistema capitalista, né, já faleceu. O sistema capitalista, enquanto lógica de funcionamento da sociedade, já pereceu. Não há nada que mais evite esta falência do que as pessoas morrendo aos milhares. Nós não podemos ter uma prova mais intensa e cabal de a falência de um sistema do que as pessoas sendo mortas por ele mesmo, segundo a lógica de reprodução dele próprio. Quer dizer, quando um sistema que deveria servir as pessoas, não apenas delas se serve, como serve para executá-las, como serve para colocar termo às suas próprias vidas, está a demonstrar explicitamente que ele faliu. Né? Está em pé porque estão sustentando ele, sustentando tal sistema com base na força, com base em ameaças de uso de força militar, das polícias, etc. Né? E essa realidade, de uma ou de outra forma, professor Willy, Pietro, né, e demais colegas, é uma realidade que já vem se apresentando há muito tempo na nossa sociedade, né, nas sociedades periféricas especialmente, né, onde as comunidades das cidades, das grandes metrópoles, as comunidades mais pobres, conhecem a dureza, né, da repressão policial há muito tempo. Né. Bem, um outro aspecto que me interessa comentar com vocês aqui durante esta breve exposição, mais diria conversa, né? É o seguinte, né? Nós temos também no Manifesto Comunista uma antecipação maravilhosa, né? Sobre a possibilidade, né? Ou o dever que temos, né? De empenharmos na luta pelos direitos ou pela figura do trabalhador, né? Nesse aspecto, também na encíclica Centésimos Anos, há um tópico, né, em que se fala, em que trata da luta contra o sistema econômico, o que me parece muito interessante, se vocês me permitirem uma rápida referência. Né? Diz assim, né, para que também menos atenção até a própria encíclica do que propriamente a influência do pensamento humanista. Né? É correto falar de luta contra um sistema econômico, visto como método que assegura a prevalência absoluta do capital, da posse dos meios de produção e da terra, relativamente à livre subjetividade do trabalho do homem. A minha ideia aqui é chamar a atenção para que há uma herança do pensamento humanista que faz a crítica do capital e que se estende, né, durante os séculos posteriores e atinge, inclusive, alguns documentos da Igreja Católica. Né? E nesse momento que nós enfrentamos tantas dificuldades
até de relacionamento, né, e de diálogo com alguns setores, digamos, que professam algum tipo de fé religiosa, uma forma de nos aproximarmos, talvez, a eles, seria através dessa recomposição do nosso discurso, né? Trazendo, talvez, essas conexões. Um outro, umas que vejam, é uma crítica ao capitalismo, né? Não que a igreja, não que nesse mesmo documento, a igreja tenha deixado de lado, né, o reconhecimento do lucro como legítimo, né? Mas faz uma crítica importante também ao exacerbamento, né? A centralização do lucro na função da empresa, ou seja, a empresa deveria também, para justificar a si mesmo enquanto tal, não centralizar-se senão na figura dos seus trabalhadores, né? Diz assim um trecho logo a seguir, né? Além de ser moral, abro aspas, né? Além de ser moralmente os homens, perdão, constituem o patrimônio mais precioso da empresa. Sejam humilhados, e eles não poderiam, então, ser humilhados, diz o documento, e ofendidos na sua dignidade. Então, observemos que tipo de capitalismo que nós temos hoje, né? Nós estamos enfrentando um modelo que parece que faliu, como lhe sugeri, mas que se assemelha em muito àquele modelo que o próprio Marx, né, há tanto tempo, há tantas centúrias, né, já precisou combater, né? É aquele modelo em que a vida de homens, crianças e mulheres não importava nada, era apenas uma mão de obra que poderia ser substituída, né, pelo exército de reserva. Então, também a encíclica reforça um aspecto humanista que me interessa muito, né, que é o seguinte, e leio também, né, um curto trecho. Além de ser moralmente inadmissível, ou seja, essa humilhação e essa ofensa, né, à dignidade humana, além de ser moralmente inadmissível, isso não pode deixar de se refletir futuramente de modo negativo na própria eficiência econômica da empresa. Então, fecho aspas. Curioso como o próprio documento religioso, ao condenar esta abusividade, né, da centralização do capital, também nos mostra que isso é absolutamente disfuncional para os próprios objetivos do capital, ou da empresa, nesse caso. Né? Então, nós poderíamos pensar numa crítica ao capital nos dias que correm, né, por este provável suicídio que está a cometer. Os seus defensores talvez agissem de uma forma mais inteligente, né, se fugissem a essa perspectiva. Né? Bem, um outro aspecto que acredito que já me encaminho para o fim, né, do tempo que me resta, um outro aspecto também interessante do Manifesto Comunista, né, que nos mostra, né, a ineficiência desse tipo de sistema capitalista, aparece ao final do tópico número 1, né, onde gostaria de chamar a atenção para duas ideias. Né, diz assim, em Marx, né, o trabalhador, né, pelo contrário, dentro desse sistema capitalista, em vez de crescer com o progresso da indústria, enterrou-se sempre mais fundo abaixo das condições de existência de sua própria classe. Né? Vejam quão atual, né, é este trecho. Vejam de quanta atualidade, né, este texto do Marx nos cobra, né, para nós nesses dias. Agora, certamente, né, como nós observamos aqui de alguns colegas que estiveram comentando, né, em alguns casos há uma verdadeira interdição ao pensamento marxista. Né? Nós observamos alguns anos atrás que alguns cursos em algumas universidades brasileiras foram perseguidos, né, justamente por tratar de Marx. O professor Pedro Serrano fez alguma alusão a essa, a questão do pensador maldito, né, etc. Então, realmente, talvez nós precisemos saber nos comunicar, né, para não sofrermos a partida uma interdição desse gênero. Mas é absolutamente verídica, né, essa crítica, né, de Marx sobre a situação do trabalhador moderno, né, na época e hoje, no Brasil especialmente, nós podemos verificar algo muito similar. Né. Mas, ainda encaminhado ao final, um outro trecho que Marx também parece extremamente, a crítica, né, que faz, parece extremamente atual, é sobre a inaptidão da burguesia para governar, né? E o trecho é extremamente interessante, né? Chama atenção a ele, se me permitirem, abro aspas, é inapta a burguesia para governar porque é incompetente para assegurar uma existência para os seus escravos,
dentro da escravatura, porque não consegue evitar de deixá-lo afundar em tal estado, pois ela tem de alimentá-lo em vez de ser alimentada por ele. Creio que nós podemos também aqui nesse trecho observar, né, a compatibilidade, né, de um regime capitalista burguês, né, com a sua, digamos, radicalização que eu tenho classificado como fácil pós-neoliberal financista, né? Ou seja, este outro momento histórico de radicalização, né, de morte, né, de imposição da morte aos escravos, né, aos novos escravos, ao novo modelo de escravidão, a essa subserviência que o professor Pedro Serrano também fez referência ao início, que está presente, né, em Étienne de la Boétie, né, que não há, infelizmente não há tempo de refletir um pouco mais sobre isso nesse momento, mas é sempre muito importante que pensemos da insuficiência dessa burguesia de dar conta do nosso de um regime capitalista como o que propõe, né? E dentro dessa insuficiência se permite então dar um passo adiante para um outro momento histórico que eu tenho classificado como fácil pós-neoliberal financista, ou seja, um momento além do neoliberalismo, é um momento de radicalização, marcado pela assunção de valores do fascismo, dentro de uma situação que já não é mais da economia clássica, mas de uma economia que eu chamaria financista, né? Então, é uma preocupação que tenho, né? Já tratei disso em alguns livros recentes que publiquei, e num próximo que virá também. Sobre este conceito, né? Bem, encaminhando ao final, gostaria de, digamos, em forma de tópicos, né, propondo que possamos voltar a isso na sequência com perguntas e com os debates, né, eu chamaria atenção para a atualidade de Marx através de alguns pontos, né? Como, por exemplo, né, avalia, né, o valor de usar o humanismo como um opositor do fascismo, né? O valor do humanismo marxista para contrapor-nos ao fácil pós-neoliberal financismo, né, internacional, né, ou transnacional. O grande valor da crítica marxista ao capital é em oposição ao elogio desmesurado, né, do capital. Também a proteção do trabalhador que nós encontramos em Marx, né, e a análise percussiente, apropriada do trabalho versus a trituração do trabalhador e o desmonte, a desconstrução, né, do mundo do trabalho. Também, um outro aspecto que me parece extremamente importante é a ideia de sobrevivência humana que nós podemos encontrar em Marx, de alguma maneira, né, na sua obra, versus uma ideia de extermínio, de genocídio, né? Uma outra ideia importante, topicamente digo aqui, é a oposição entre solidariedade, né, e comunitarismo que podemos encontrar na obra de Marx, versus a exploração que encontramos no sistema capitalista, né? E talvez, se fôssemos sintetizar algumas dessas ideias que apresento, talvez fosse uma oposição entre Eros e Thanatos, né? Talvez, se buscássemos de alguma forma sintetizar isso, seria uma disputa entre uma pulsão de vida e uma pulsão de morte, entre uma pulsão de proteção ao meio ambiente, uma pulsão de amor, né, versus uma pulsão de destruição, de destruição e de produção de morte, em qualquer escala, inclusive em alta escala, né? Talvez também pudéssemos e devêssemos dizer que se trata de uma ideia presente em Marx, elogiosa, né, da diversidade, né, e da heterogeneidade versus uma ideia de homogeneidade, né? E, por fim, em conclusão, gostaria de realmente chamar muita atenção para a necessidade de ler Marx nesses dias como um elemento subversivo, né? Como um elemento revolucionário. Mas exatamente o que que quero dizer com elemento subversivo revolucionário? Quero dizer contra o establishment, contra uma ordem que é desumana. Ser revolucionário ou ser subversivo, quando a ordem estabelecida é desumana, é ser verdadeiramente, digamos, democrata e libertário, né? É estar realmente agindo da forma como nós precisamos agir enquanto seres humanos. A ordem estabelecida não pode ser outra senão aquela que atenda aos interesses da humanidade em seu todo, que defenda, por exemplo, o meio ambiente. Subversão, portanto,
sempre será praticada por aqueles que atentam à vida humana, que atentam ao meio ambiente e à possibilidade de futuro para a humanidade. Esta é, digamos, a verdadeira subversão. Aquele que subverte a subversão, na verdade, está defendendo a ordem humana. Nesse sentido, eu conclamo, eu chamo a sermos subversivos, a sermos revolucionários, sempre quando a ordem seja opressora e destruidora de vidas e de toda a possibilidade de futuro. Nesse sentido, e concluindo, gostaria de recordar a 11ª tese sobre Feuerbach e, adaptando o que nela é dito, né, dizer que nós já compreendemos a nossa realidade, nós já contamos os nossos mortos aproximadamente, porque são muitos mortos, e agora, meus caros, tudo que nós precisamos é transformar a realidade. E nada mais. Um grande abraço, muito obrigado pela atenção. Opa, Roberto, muito bom. Bem-vindo também. Aqui teve uma sequência de pessoas que foram dando boa noite, já fui colocando na própria tela, nas exposições, e também algumas perguntas, né? Ou considerações. O João Emiliano diz, Viles, foi este o problema material que, segundo o prefácio de 1857, o levou à pesquisa sobre a economia política e a revisão da filosofia do Hegel, né? Eu acho que é coisa lá do caso do roubo da madeira, né? O Teixeira, que está aqui, bem-vindo, Teixeira, com o canal Pensando com Marx, diz, a sociedade capitalista é uma sociedade contratualista, né? Aí, deixa eu ver mais, super animada. Aqui também tem uma outra consideração. Eu não reconheci o Teixeira na foto, meu querido amigo, assim, um fraterno e saudoso abraço, cearense. Aqui também tem o próprio Teixeira dizendo, as determinações da categoria força de trabalho são jurídica, econômica, histórica, política. As categorias são totalidades, né? Que aí também para a gente pensar um pouco. Aqui a Natália falando, já vi o conceito de ideologia, ainda quem sem menção direta após dizer que se repele Marx, no caso. Né? Deixa eu ver mais. Aqui, recentemente, eu e o professor Pedro Serrano debatemos a exceção na atualidade, com o professor José Geraldo de Souza Júnior, que também comanda direito achado na rua. Foi incrível. Menção herdeiro, ao Roberto, né? Lira. É o herdeiro do Roberto Lira, né? O José Geraldo é o herdeiro do Roberto Lira, filho, esse que a Celeste está referindo. E a ideia de antidireito que eu mencionei está no livro dele, O Que é Direito, do Roberto Lira, filho. Tudo era plano, tudo era anel, tudo é líquido, tudo é estrutural. Toda definição em caixinha, né? Ou seja, o paradoxo parece que é tudo cheio de doxa, ou ortodoxo e pouco paradoxo, né? Deixa eu ver o que mais. Aí aqui o caráter humanista do marxismo é de extrema importância, muito significativo nos dedicarmos a esse debate, né? Aqui também assisti a um encontro global em torno da chamada economia de Francisco, justamente com a curiosidade em relação a se se estaria propondo, e realmente me surpreendi positivamente. Roberto, o Jorge, bom ouvi-los, professor Viles, Serrano, Alarcão Bueno, seus olhares sobre Marx trazem revolta e elementos para a crítica da realidade que precisamos virar literalmente no avesso, né? Eu acho que nas grandes considerações, assim, que tem as felicitações de boa noite e tudo. Opa, mas... Linete entrou lá na Argentina, muito amiga do Wolf também, o Wolf Power, que eu referi, eu homenageei na minha fala. Era como um segundo pai para ela. Saludos, Linete. O microfone está aberto aí, de repente a gente segue a mesma sequência. Vamos lá, Vili. Eu estava aqui pensando na ideia do comunismo, né, e da revolução. Revolução é volta, né, depois de traçar um arco. Uma ideia que vem da astronomia e foi incorporada à política. É a volta
a um modo comunal de viver, não é? Depois de termos estruturado uma sociedade que é literalmente contratual, né? Como diz o... A ideia de sociedade é jurídica, né? É a ideia do sócio, né? É a ideia de uma empresa. A sociedade é uma empresa, não é? E o Marx, então, quando postula o comunismo, me parece que ele postula a saída dessa empresa econômica em função de uma empresa propriamente humana, não é? Como diz o Roberto, não é? E para isso nós temos esse modelo que são as comunidades, as tribos. É claro que é um modo de vida que tem as suas restrições, que tem, não é, seus limites, que foram rompidos com a sociedade, mas essa ruptura já ultrapassou todos os limites humanamente possíveis, não? E nós estamos sendo, então, já confrontados com um estado de pesadelo, né? Que são bem expressos nas nossas obras de ficção científica, né? E que hoje em dia estão bem transpostas aí para as telas, né? Essas fantasias. E o problema da fantasia, se ela não for boa, é que as fantasias se realizam. Por isso eu postulava a importância da gente prestar muita atenção às nossas fantasias. Então, e nós estamos diante da realização de fantasias terríveis. Aquilo que estamos vivendo. E pessoas que sequer se dão conta de que são fantasias delas, aquilo que querem impor às outras e que as sustenta. É a ideia da ideologia do Marx, né? A grande precursora do conceito inconsciente freudiano, como defende uma linha que eu adoto, de interpretação na psicanálise da origem do inconsciente freudiano. Então, só por isso, Marx já teria dado uma contribuição enorme para nós nos compreendermos, não? Quando ele elabora esse conceito de ideologia, uma falsa consciência, e que foi tão bem explorada pelos colegas, né? Nas suas falas. É absolutamente fundamental, a meu ver, esse conceito de ideologia nas ciências, de um modo geral, e, sobretudo, numa ciência como a do direito, que, inclusive, não se reconhece como tal, né? Uma ciência que não se reconhece como ciência, o que não deixa de ter suas vantagens e desvantagens. Porque nós vivemos numa sociedade em que a ciência se coloca no lugar em que antes esteve a religião, sem ser uma religião. Acho importante esse resgate também que o Roberto fez, né? Das encíclicas. A gente precisa ter presente o que significa sumir com a religião. A própria passagem do Manifesto Marx me parece que não é bem interpretada. Quando diz que ela é o ópio do povo, é preciso situar o que significava o ópio naquele tempo. O ópio era praticamente a única droga, um tanto quanto eficaz, contra as dores que se sentia quando se padecia de doenças. Então, eu penso que, na própria apreciação do Marx, o ópio, nesse sentido, não é aquilo que se consome em estado normal, para alucinar, mas o que se consome em estado de extrema necessidade para apaziguar, para refrear uma dor. É claro que não ataca o sintoma. Mas é extremamente cruel se retirar de quem sofre, pelo menos, aquilo que diminua a sua dor. E, nesse sentido, nos faz falta algo que se coloque neste lugar em um discurso agregador
dessa grande massa que constitui as sociedades, que foram as religiões. E elas, na modernidade, foram excluídas para um espaço privado. Né? E como fica a articulação no espaço público de nossos anseios, de nossos desejos, de nossas fantasias? Isso se articula ideologicamente, de maneira inevitável. E, para mim, o problema da ideologia é apenas quando não se sabe de que se trata de uma ideologia, quando não se tem consciência da ideologia que temos e de suas consequências. Nesse sentido, o direito é uma ideologia. Ou vários, porque vários são os direitos. Não, não é um direito positivo, como se defende tanto, né, entre nós, como se fosse possível ter esta positividade, um direito posto de maneira única e objetiva, sem nem levar em conta o seu sentido, o seu conteúdo. Mas a simples ideia de que haja um só direito posto já merece ser duramente criticada. E foi isso que o Marx fez, ainda bem jovem, né? Como eu procurei mostrar. E uma última palavra sobre a questão da ideologia, que foi comentado também. Um dos espectadores lembrou, né, a questão dessa metáfora, né? Bau, Uberbau, essa metáfora da engenharia. E que, de fato, na tradução de estrutura e infraestrutura, eu penso que se perde bastante o seu sentido, que é da linguagem comum mesmo. A Bau é, nesse sentido, o alicerce. O Uberbau é o acabamento. Então, quer dizer, o mais importante que seja o alicerce, ninguém mora num alicerce. A gente mora numa construção que resulta do acabamento feito neste alicerce. Nesse sentido, o acabamento é a razão de ser, não é a estrutura. O global é que é efetivamente completa e literalmente oferece a finalização dessa construção e não a sua mera infraestrutura. Então, tem uma visão, tem muitos marxismos também, né? Acho que uma das tarefas da gente é compreender as suas diferenças. Não há um só marxismo também. Então, é até absurdo ser antimarxista. Você tem que dizer contra o que você é. Eu me lembro de uma passagem que muito me impressionou, que eu li muito jovem, né? Escondido, na época era proibido, né? Do Che Guevara. Um dos escritos do Che, que a gente lia escondido, que era ditador ainda, que era proibido, podia dar cadeia. Ainda nos anos 70, nesse país. E o Che diz, olha, dizer que alguém não é marxista em termos de ciências sociais é a mesma coisa que dizer que alguém em biologia não é pasteurista. Quer dizer, é contra o Pasteur. Quer dizer, tem algo no Marx que como disse o Pedro, quer dizer, imprescindível, que é irrecusável. Quando se trata de compreender a nossa sociedade. Não é à toa que o Sartre disse aquela famosa frase que a Natália lembrou aí no comentário, né? O marxismo é a filosofia insuperável do nosso tempo, enquanto o nosso tempo, evidentemente, continuar sendo esse tempo de predomínio do capitalismo. Né? E, como estamos vendo, é um tempo que perdura. E como? É duro esse estágio atual que nos encontramos, em que, então, você tem retorno, né, dessas manifestações mais selvagens, no pior sentido do selvagem, do capitalismo. Acho que é isso, Urbano. Pietro?
Urbano, Roberto, eu queria, Willis, agradecer pela oportunidade. Eu tenho duas ou três preocupações com relação a tudo aquilo que temos formulado e depois de escutar com calma as colocações dos colegas, dos queridos amigos aqui, de vocês. E Roberto aborda uma questão que também é uma questão que eu tento, de alguma maneira, pensar e procurar fórmulas. Essa relação que há entre direito e trabalho. Precisamente a minha coluna de hoje, no Empório do Direito, a minha coluna, por supuesto, trata sobre o constitucionalismo para os trabalhadores. E eu tento retratar um pouco dois debates. A maneira como, no Manifesto Comunista, Marx coloca claramente que a burguesia teve um papel altamente revolucionário com relação à sociedade feudal. E nos apresentou um conjunto de liberdades que nós sabemos hoje que eram liberdades romanceadas. Quando os operários de Manchester, em 1830, decidiram criar o primeiro Trade Unions, a resposta dos patronos era que eles eram completamente livres. O que vocês querem se vocês são completamente livres? Quando a lei Le Chapelier, na França, após a Revolução, acabou com os sindicatos e falou o seguinte: não existem outras formas de associação senão a associação-Estado. E Estado se entendia como Estado liberal burguês. A concepção que se tem de liberdade, a concepção que se tem do que é o ser humano, é uma concepção que se revelou ao longo da história, valiosa em seu tempo, mas extremamente precária, para poder colocar fim à natureza real do sistema econômico. E o chamado constitucionalismo social, que surge no mundo e surge na América Latina, especialmente no México, com a Constituição de Querétaro, que é uma espécie de código do trabalho de extrema importância, antes que a Constituição de Weimar. É ali onde eu quero chegar. A gente comemora a Constituição de Weimar, de 1919, que não teria existido sem Rosa Luxemburgo, que não teria existido sem a força dos trabalhadores da época. É o que pouco se menciona. Antes disso, havia a Constituição Soviética, de 1918, e a Constituição de Querétaro. Então, ao longo da história, quando você ensina constitucionalismo social, regularmente o que você encontra em um manual é a Constituição de Weimar. Pouco se fala da Constituição Republicana Espanhola, da Constituição Mexicana, da Constituição Soviética. Nos roubam a história. Isso é uma coisa que nós não podemos mais tolerar. Ou seja, nos roubam a maneira como temos que ensinar a verdade dos fatos. E isto, obviamente, claro, gera uma deturpação na maneira como compreendemos hoje a realidade. Então, eu venho trabalhando a ideia de, bom, inclusive o conceito de Estado Social de Direito,
Quem que trabalha esse conceito? É um autor como Hermann Heller. Hermann Heller é quem aponta essa ideia de Estado Social de Direito na Alemanha para caracterizar a lei fundamental de Bonn e para dizer os trabalhadores europeus não deixaram que o retorno da burguesia liberal após o período fascista conseguisse criar um Estado que retirasse as garantias que tinham sido conquistadas antes do fascismo. Há um filósofo de mão cheia que eu admiro, tenho uma admiração. Sabe aquele, Willis Roberto, sabe aquele que quando você vai falar alguma coisa, aquele, você pega o livro dele inevitavelmente, chega um, você pesquisa 500 livros, mas você chega a ele. Eu chego ao Paulo Arantes, da USP. Eu chego ao Paulo Arantes. E o Paulo Arantes, ele tem uma questão, umas sacadas, né? Com todo o respeito da expressão, né? Com relação ao Paulo Arantes. O Paulo, ele coloca o seguinte, olha, os trabalhadores europeus após a Segunda Guerra Mundial não cederam. Foi construída a Constituição do Lavoro na Itália, a Constituição de Bonn, a Lei Fundamental de Bonn, e eles falaram para a burguesia, nós não queremos uma Constituição como a de antes de Weimar. Nós queremos, e tiveram força suficiente para isso. E a grande diferença que há com o constitucionalismo brasileiro é que o constitucionalismo brasileiro, diz Paulo Arantes, chegou em 1988 e colocou um conjunto de promessas que são importantes, mas que não foram o resultado de uma luta como a luta de Weimar, senão que se fez ou foi feita uma Constituição para lutar por aquilo. Para lutar por aquilo. Ou seja, a Constituição é algo para ser lutado, é um convite à luta. E eu vejo isto com profunda preocupação, porque ela reflete a Constituição num ponto de chegada da luta de classes no Brasil, mas também determina as regras do jogo, do que seriam os atores econômicos, políticos e sociais dentro dessa ideia de sócios que, dentro da cidade da qual fala Willis. Essa ideia de sócios, construímos uma sociedade de sócios. Então, porque é a ideia de sociedade, né? A ideia de que somos sócios, por contraposição à ideia do comum, que em algum momento Bauman, em seu livro Comunidade, distingue muito bem. Bauman, ele distingue em comunidade essa ideia. A comunidade é um cenário de aconchego, onde os direitos se expressam, se concretizam. Sociedade é outra coisa. Somos sócios na cidade. E nesse sentido, cada um por si. E então, retomando a Paulo Arantes nos diz, esse é o dilema. E então, depois de 1988, nós vivemos por etapas, né? Vivemos em alguns momentos, digamos, sem conseguir interpretar realmente como que está o cenário real da luta de classes. Então, ele diz o seguinte, alguns, por exemplo, caíram na ideia de que era possível fazer a revolução social com decisões judiciais. Ou seja, bota tudo nas decisões judiciais. A decisão do juiz substitui a luta de rua. Olha só. Então, um juiz pode dizer, sim, entrega a vaga para a criança que está sem educação. Deu uma canetada só.
Olha a falta de compreensão do papel do judiciário. E como isso interfere no diagnóstico que nós temos sobre o que é ativismo judicial e o papel do Supremo Tribunal Federal dentro da lógica de acontecimentos mais recentes da história brasileira. Na caracterização do Supremo passa necessariamente por uma análise com relação a esse ponto. E Paulo Arantes tem toda a razão. Há quem pretendeu substituir a luta de rua pela canetada do juiz. Então, lembra, que coisa. Isso é preocupante. Isso faz parte, para mim, do centro das contradições que há neste momento quando falamos de direito, quando falamos de ativismo judicial, quando falamos de omissões constitucionais ou inconstitucionais. Então, é uma questão extremamente relevante. Tem uma outra questão que se relaciona com isso que Roberto falava e que me lembra de um autor da Unicamp, que Roberto deve conhecer muito bem, que é o Ricardo Antunes. O Willis, não sei. O Ricardo Antunes. O Ricardo Antunes escreveu um livro recente que se Adeus ao Trabalho, acho que chama o livro. Ele foi, não sei se Roberto... É muito interessante. Por quê? Porque aquela ideia de que acabou a exploração. Por que que acabou a exploração? Porque hoje você tem um avanço científico-tecnológico que torna mais benigna a mais-valia. A obtenção da mais-valia. Observa como começamos a procurar, ou seja, os próprios gendarmes da economia que nos falam do capitalismo humanista, enfim, eles começam a falar de como os avanços tecnológicos nos colocam diante de uma nova realidade. Ou seja, o próprio capitalismo, através dos avanços, coloca ou nos coloca em um terreno benigno, onde a exploração parece que acaba. Você encontra pessoas na rua dizendo o seguinte: a contrarreforma laboral ou trabalhista no Brasil foi muito boa. Por quê? Porque anteriormente eu teria que ir ao sindicato para negociar. Hoje sou eu quem negocio com o patrão. E negocio do jeito que eu quero. Assim, observa a maneira como... E tem um outro que chega e diz: de toda esta crise sanitária, há uma coisa interessante a resgatar. Eu trabalho em casa. Acabou o trânsito para mim, acabou que eu trabalho em casa. Eu não preciso me deslocar. Trabalho com um computador e trabalho na hora em que eu quero. E aí você diz para ele: mas então o parâmetro da jornada laboral acabou. O parâmetro de horas acabou. Não, mas isso é de menos, porque eu estou em casa sempre. Então eu posso ligar o computador às 2 horas da manhã, às 3 da manhã, às 7 da manhã, porque me deu vontade. Extremamente interessante isso, né? Como a subjetividade, né? Adeus ao trabalho. Enquanto isso, terminando, eu vou sair daqui, vou pegar o carro, vou para minha casa e só vou encontrar a uberização da vida. As motos passando de um lado para o outro, trabalhando a qualquer hora, e o mundo dos aplicativos. Essa uberização é o capitalismo humanista? É a sociedade mais benigna? Essa montanha de motocicletas de um lado para o outro, brigando inclusive entre elas, pulando os faróis, tudo se cruzando, é isso que nós queremos em São Paulo, Roberto, Willis, aqui na Brigadeiro Faria Lima, as motocicletas estacionadas e eles dormindo, sem voltar para seu local de trabalho.
para suas casas. Esse é o capitalismo selvagem. Essa é a nossa realidade que merece essa revolução, Roberto, que você bem colocou, e essa reconsideração teórica que Willis coloca e esse pensar que o Pedro nos convida também a colocar. Bom, é isso, gente. Obrigado, Pietro. Vamos lá, Roberto. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Bem, eu lamentavelmente estou com alguns problemas de conexão. Em vários momentos eu caí da transmissão, e um dos momentos que eu caí foi justamente quando eu terminei de falar. O momento que eu terminei de falar, então eu não sei exatamente como é que vocês encaminharam, mas eu suponho que estejam dando 10 minutos ou 8 minutos, algo assim, para as intervenções finais, né? Ou para essa fase. Você tem então, 45, Roberto, continua falando sobre as encíclicas aí. Não vamos abusar da paciência humana. Então, meus caros, foram muito interessantes as intervenções que vocês fizeram nesse momento, e são vários os pontos com os quais eu gostaria de dialogar. Mas, me atendo um pouco ao tempo que me resta, né? Vejam, essa questão do direito do trabalho parece que realmente ela, do mundo, do ser humano, né, na organização do trabalho, nos dias em que nós estamos vivendo, parece extremamente relevante. Já disse isso e volto a sublinhar, porque quero tocar em mais alguns aspectos disso, né? O professor Pietro, né, comenta do histórico mexicano, né? E de fato, digamos que nas faculdades de direito, pelo menos, com as quais eu tive mais proximidade, né, o tempo dedicado ao estudo da Constituição de Weimar, ou mesmo quando se estuda disciplina de direito do trabalho, as referências, né, ao antecedente mexicano, são bastante modestos. Tive eu a felicidade de ouvir considerações a respeito, né, dos antecedentes, mas de uma forma desproporcional em termos de tempo reservado à análise, né, desmerecidamente. E nisso aqui eu gostaria de fazer uma referência também, professores e os nossos ouvintes, né, que é a nosso descolamento da realidade latino-americana. Então, eu reclamaria aqui também que nós fôssemos reler Marx, né, mas reler Marx na América Latina, com os olhos da América Latina, com a identidade latino-americana, procurando afirmar essa identidade latino-americana. É Marx desde a América Latina, Marx para a América Latina. Então, creio que essa é uma tarefa importante, né? Não com as categorias alemãs, né? compreendendo o autor no seu original, mas fazendo as adaptações históricas necessárias que a própria epistemologia permite, marxista, né? Daí eu acredito na sua grande riqueza também, né? Então, nós precisamos ter este empenho, né, em ler Marx com os olhos da América Latina. Creio que esse também é um problema que nós cometemos ao tratar outros autores, né? Esquecermos um pouco dessa nossa necessidade de criar uma identidade latino-americana. E nesse sentido, temos excelentes autores que precisaríamos ler mais, né? Nas faculdades de direito nem se fala, né? Quem leu Mariátegui na faculdade de direito? Por exemplo, quantas leituras obrigatórias tivemos de Florestan Fernandes nas faculdades de direito? Quantas leituras obrigatórias tivemos de Darcy Ribeiro na faculdade de direito? Quantas leituras obrigatórias tivemos de tantos personagens-chave para que entendamos o Brasil e a América Latina, né? Então, Marx deveria percorrer, acredito, essas frondosas vias, né, para que nós tivéssemos um grande proveito. O professor, que eu acabei ouvindo um pouco mais pelo corte que tive, o professor Pietro, o senhor faz uma referência que me chamou a atenção, né? A questão do negociado sobre o legislado, né? As pessoas parece que esquecem que não compreendem efetivamente que nessa liberdade de negociação elas são a zebra e o outro lado são os leões, né? Quer dizer, nessa liberdade de negociação no mundo do trabalho é a liberdade da zebra sendo chamada para conversar com o leão à beira do rio, né? É um diálogo pouco promissor quando o leão especialmente está faminto. E normalmente o dono do capital se encontra nesse estado famélico, né? Como se de nada servisse a concentração monumental, né, de riquezas
se trata de um verdadeiramente de um leão insaciável, né? E esses convites às zebras para conversas à beira do rio, para negociar contratos, são sempre altamente, digamos assim, dubitáveis quanto à conveniência de aceitar o convite. Mas, lamentavelmente, nós temos uma imprensa, né, que cria este véu ideológico, né, cria a ideologia neoliberal, se quisermos classificar dessa maneira ainda, e dificulta o acesso das pessoas à consciência da sua classe. Né? São identificadas, né, uma mistificação brutal, com aquele que realmente maneja, né, que controla a casa de máquinas. Então, nós podemos encontrar personagens, né, figuras, trabalhadores, né, sofridos, capazes, né, de se identificar com o empresário, né, como se fossem pequenos empresários. Né. O senhor, né, uma vida dura e difícil, um pipoqueiro, é capaz de se identificar como um pequeno empresário. Né. São pequenas tragédias do nosso cotidiano, né, são pequenas tragédias do nosso cotidiano que nos deveriam, né, nos estimular em muito a continuar essa árdua disputa ideológica, né, que nós, desde a academia, podemos fazer mais e melhor do que muitos elementos da população, do que muitas figuras, né, mas é preciso também que saibamos dialogar com elas, né, com essas pessoas. Mas, bem, um outro, vencendo esse ponto, são várias questões que eu gostaria de tocar aqui. A própria ideia, acredito, né, de luta de classes, né, poderia dialogar um pouco com o autor que o professor Pedro mencionou na sua referência inicial, sua fala inicial, que é o Etienne de la Boétie. Né? Parece que poderíamos, de alguma maneira, dizer que no Etienne de la Boétie é uma submissão de classe, né? E nós deveríamos nos empenhar por, digamos, fazer com que essas pessoas abandonassem essa posição de submissão, a posição de luta, né? De luta, efetivamente, luta de classe. E realmente, foi como está comentado pelos colegas, né, a questão da crença, né, no judiciário, da crença na institucionalidade, né, como se houvesse uma neutralidade dessas instituições, como se houvesse como se parassem acima do bem e do mal. Né. Não há direito, não há política, não há liberdade, a não ser na luta política, na luta pelo direito e na luta pela liberdade. Inexistem essas instituições que nos garantirão aquilo que nós próprios não estejamos dispostos a garantir através da luta absoluta, se necessário, sob risco de vida. Né? Nos dias que correm, nós estamos literalmente, né, levando o jogo para a prorrogação. Nós estamos deixando que esse jogo corra demais para tentar decidi-lo no último minuto. Pode ser que no último minuto não reste mais tempo para reverter a situação. E nós estamos empurrando com a barriga, como se diz popularmente, me desculpe com a expressão, a tomada de posição política e de resolutiva tomada de posição política que já deveríamos ter tomado há muito tempo, que é enfrentar literalmente as pessoas que coordenam um sistema que desatende a íntegra da população brasileira, exceto 0,2%. Né? Então, a quem tenha dúvida sobre isso, né, basta ver a alocação de recursos do orçamento, né? Essa é a fotografia, a fotografia acabada, né, do que significa a luta de classes, onde uma pequena minoria da população sambarca, absorve, literalmente, digamos assim, malversa, né, os fundos públicos para colocá-los no seu próprio bolso. Né? São milhões e milhões de reais deslocados para o rentismo, enquanto que a população fica desassistido nas necessidades mais básicas. Né? E ouvimos discursos de eminentes figuras, né, ligadas ao regime, onde explicam que não haverá recursos, professor William, não haverá recursos, o professor Pietro, né, não haverá recursos para atender as necessidades sociais. Né? Como se a riqueza não fosse produzida pelos trabalhadores. Poderia não haver recursos para pagar outra coisa. Agora, a riqueza não poderia faltar jamais, né? Perdão, os recursos não poderiam faltar jamais para atender aqueles que são os geradores dessas riquezas, que são os trabalhadores. Né? Bem,
São vários tópicos, né, que eu gostaria de comentar, mas como não dá para falar de muitos, eu vou falar de todos superficialmente, né, o que não sei se é exatamente o mais adequado. Né. Quando falo de solidariedade, falei da solidariedade, né, eu gostaria de fazer talvez um pequeno parêntese aqui, que talvez deveríamos pensar em dois momentos. Né. Uma é da solidariedade interclasse, né, e outro da solidariedade entre classe, né, ou dentro da classe, melhor dizendo. A ideia seria que nós pudéssemos ter um momento de preparação onde houvesse uma solidariedade entre as pessoas da mesma classe, entre os trabalhadores. Né. No seguinte, né, quando tivéssemos instaurado, né, um regime, um sistema de produção, um sistema político e jurídico, né, sob bases equitativas, então, creio que a solidariedade entre todas as pessoas, digamos, com classe, com o sistema de classe já vencido, poderia ser praticado de forma mais aberta. Né? Portanto, um pequeno reparo que eu faria ao que eu disse antes, sem prejuízo de que esta, digamos, ausência de solidariedade entre interclasse, né, implique em denegação de direitos humanos a todos os cidadãos, independentemente de que posição social ocupem. Né? Bem, seria um pequeno reparo que eu gostaria de fazer, é o que disse. Mas, também, talvez para finalizar, um outro aspecto, né, é que a ideia de alteridade ou de respeito ao outro, de respeito à dignidade humana, de respeito ao outro ser humano, não é algo íncito ao capitalismo, né, senão o contrário. E esta ideia talvez nos aproxime à esquerda, ao pensamento marxista-humanista, aproxime a diversas visões e versões da religiosidade, né? Sem falar de nenhuma especial. Talvez seja essa uma forma que nós pudéssemos encontrar de dialogar com vários segmentos sociais que não estão exatamente politizados, né? E que não pertencem, né, e não se reúnem para discutir ou têm acesso a algumas categorias e chaves filosóficas, né, que são, por exemplo, hoje à noite aqui tratadas. Então, creio que a ideia de solidariedade humana é um conceito muito forte, é muito potente, né, e que pode nos aproximar e pode gerar um bom ponto de convergência, né, entre aqueles que têm uma visão política um pouco mais consciente e aqueles que não se reconhecem bastante bem, nem talvez minimamente, do ponto de vista da organização sociopolítica e econômica. Nesse aspecto, gostaria de citar um breve trecho, né, de um muito interessante livro, né, publicado recentemente em português, acredito até que alguém citou aqui, que são os Despossuídos, né, de Marx. Né? É um trecho interessante que diz o seguinte, né? Se o Estado não for suficientemente humano, rico e generoso para isso, garantia de direitos, né? Pelo menos é seu dever incondicional não transformar em crime o que foi convertido em contravenção, unicamente por circunstâncias. Ele precisa valer-se da máxima clemência para corrigir como desordem social o que só pode punir como crime antissocial, valendo-se da máxima injustiça. Bem, eu acredito que esse trecho, dentre outros muitos, né, é extremamente rico e, digamos, é possível puxar muitos fios analíticos aqui para tratar dele. Mas algo que também pode ser dito desse trecho, talvez não mais importante, é que nós precisamos construir um modelo de Estado humanista. Precisamos construir um modelo de Estado em que a prioridade, o foco, seja a garantia de direitos aos homens, a generalidade dos homens e das mulheres e de todos os indivíduos que compõem a população daquele Estado. Né? Esse é o ponto central. Agora, como diz o Marx, né, se o Estado não for suficientemente humano, rico e generoso para isso, pelo menos, é seu dever incondicional não transformar em crime, né, não transformar em crime o que foi convertido em contravenção unicamente por circunstâncias. O Estado tem obrigação de reconhecer lacunas, deficiências várias que existem nessa sua estrutura e atuar com comedimento no momento da criminalização. Essa é uma interpretação que eu também gostaria de fazer desse trecho, né?
E parece que, obviamente, nenhum Estado autoritário, totalitário ou qualquer ditadura está comprometida com comedimentos. Ao contrário, é com excessos, é com violência, força e morte, né? E disso há que dizer, e disso precisamos ter clareza. O atual governo brasileiro é um governo autoritário, com um viés totalitário, prenhe de fascistas e comprometido com a morte. É disto que nós tratamos aqui. Portanto, reagir, né, através de uma formatação humanista marxista, né, ou de alguma outra versão humanista que eventualmente os nossos ouvintes possam compartilhar e estabelecer diálogo com outros cidadãos, é de extrema importância. É literalmente, nesse momento, uma questão de vida ou morte. Nada mais, nada menos. Opa, Roberto, muito bom. Estamos fechando aqui, 2 horas e 20 minutos. É uma live longa. As pessoas ficaram aqui assiduamente, desde o início, né? Então tem uma oscilação. Queria dizer que fica gravado na TV Comuna. Vocês podem acessar, podem divulgar. O Nelson Vilela está dizendo aqui, se gostarem do debate, não esqueça de dar o like, ou seja, isso aqui é importante para a gente como divulgação. A TV Comuna, esse é o programa 75º. Urbano, você me permite um comercial? Claro, vamos lá. Nós temos o aniversariante da semana, né, que é precisamente Marx, né, o dia 5 de maio, né? Sim. Depois de amanhã. É uma coisa importante. E também, em muitos países, inclusive eu estou convidado a uma conferência da Fundação Perry, da França, vão se comemorar a Comuna de Paris. Já teve a comemoração sobre a data de início da Comuna. E agora que em maio terminou, né, aquela explosão lá na França, né, analisada por Marx, serão feitos vários eventos sobre o legado da Comuna de Paris. Então, se modestamente o debate vai continuar com relação a este tema, eu proporia, digo com toda, digamos, humildade, né, esse tema da Comuna de Paris é extremamente importante e relevante. Talvez seja o caso da gente, eu estou estudando, mas acho que outras pessoas poderiam falar um pouco sobre essa relação, né, entre um evento tão importante e a situação atual do Brasil, a propósito daquelas colocações de Roberto sobre a contemporaneidade, sobre a situação brasileira. Era apenas um pequeno comercial. Opa! Na verdade, fizemos já 4 eventos, Pietro. Esse daqui é um dos eventos, que foi a Comuna de Paris, leituras, e esse foi muito interessante, que foi sobre as mulheres anarquistas dentro da Comuna. Foi feito também uma outra mesa falando sobre... O título foi justamente esse, o legado da Comuna de Paris, e também teve mais recentemente, deixa eu ver, Comuna de Paris, Arte e Política, também, que foi esse evento, que está gravado também aqui, seria interessante as pessoas... Para você entender que eu estou completamente por fora dos acontecimentos e das coisas importantes deste país, que eu perdi esses eventos. Eu espero que estejam gravados para eu poder aprender um pouco sobre isso e ter alguma coisa, no mínimo, interessante para dizer para a Fundação Perry. Obrigado. Aqui também tem esse outro que foi feito também, que é sobre a Comuna de Paris, a educação. Foi feito pela Vânia Noelle e o Wanderson, muito boa. O Wanderson fez uma tese de doutorado dele sobre o conceito de educação na Comuna, né? Então a gente teve uma que foi o legado, esse que foi a educação na Comuna, esse que foi a arte política na Comuna, e esse também que foi as leituras. E aí que teve uma leitura muito interessante da Samantha sobre as mulheres anarquistas, tal. Mas a gente vai fazer o encerramento também. Tem mais 2 eventos sobre a Comuna que a gente quer fazer também. Já está na programação aí.
Mas é interessante que estão gravados os eventos, seria importante as pessoas acompanharem, né, e divulgarem. Teve uma outra live que a gente fez recentemente sobre a história da ditadura brasileira, pegando de 1920 até 1964, pegando a origem do pensamento conservador. Ou seja, como é que se articulou as instituições internacionais dentro do Brasil com o discurso anticomunista e como esse grupo, até chegar ao frotismo com o general Heleno, o Bolsonaro, fazendo uma retrospectiva, mas dentro dessa matriz. E aí foi muito interessante que a gente, dentro desse modelo de análise, fizemos uma releitura sobre os intelectuais que contribuíram na área do direito para a ditadura, né? Alguns professores catedráticos da USP, tudo. Então a gente fez essa releitura aí. Seria importante também as pessoas olharem esse vídeo, né? Que essa live sobre a ditadura. Se me permitem, eu tive uma pequena colaboração. Eu publiquei um livro sobre Francisco Campos, né? Que está publicado na editora do Senado Federal. É um desses juristas que transitou, né, da década de 30 em frente até início da ditadura militar, colaborando de uma forma importante, né? Embora tenha tido um pequeno período, né, depois da queda do Getúlio, que ele resolve refazer a sua imagem pública, como muitos costumam fazer, né, apresentando-se como liberal, etc. Mas quando veio o novo regime militar, ele já vestiu novamente a sua farda, né? Essa live da ditadura, o Rodolfo Machado, o Vicente Gil, a Vânia fez uma pesquisa sobre o Goberi, o Vicente Gil, ele pega as ligas anticomunistas do início do século passado até 1964 e como elas se articularam no Brasil, e o Rodolfo, que é aluno aqui da PUC também, especialista no Buzaide. Fez uma boa leitura com a documentação histórica, tudo. Então, é um bem conhecido nosso do direito, Alfredo Buzaide. A gente tem feito um esforço, viu, Pedro, de uma construção. Esse canal está se tornando uma referência de formação, da gente trazer um debate que oriente as pessoas a pensar um pouco fora da caixa, a redefinir um olhar de classe, um histórico, e definir uma perspectiva de horizonte. E o próprio nome da TV, a TV A Comuna, é inspirado na Comuna de Paris, é em cima desse legado histórico. Que bom tê-lo aqui, o Roberto, o Vili. O Vili é sempre parceiro no debate, hoje é a primeira vez que está aqui com a gente na exposição, você e o Pedro Serrano também. Vamos deixar aberto para a próxima... pode sugerir temas, né? Pode fazer sugestões. Os programas todos ficam gravados e as pessoas podem utilizar aí como material, tanto de formação acadêmico, político, cultural. E esse é um pouco o intuito do canal mesmo. Muito obrigado. Né? Urbano, o Roberto mencionou a Mariátegui. Só queria lembrar que aqui atrás está Bolívar, né? Iluminando um pouco o pensamento da gente também. Sim, sim. Literalmente, porque há duas luzes ali junto a ele, né? Refletindo. E, Roberto, a gente teve muitas lives já sendo feitas da América Latina, já 13 países da América Latina, que a gente tem a crise política na Guatemala, a gente fez recentemente, as eleições na Bolívia, as eleições na Colômbia, fizemos sobre a situação política do Peru, os movimentos no Chile, o Costilla, Lúcio Costilla, fez uma análise muito boa sobre o México, trazendo um panorama político, e a gente está numa perspectiva de ter um canal só sobre a América Latina. Então, a ideia é um pouco por essa pegada, né? Está tendo essa articulação, e a coisa está andando. Eu acho que é um caminhar junto aí dentro dessa perspectiva. Eu vou deixar o microfone aberto, um minuto de agradecimento. Né? Vamos lá, Billy. Agradecer, de fato, essa oportunidade, né, que você propiciou, não é? Agradecer a você, em primeiro lugar.
E aos colegas que atenderam ao convite, não é? O Pedro ficou, dadas as circunstâncias, eu diria até bastante conosco, não é? O Pietro, o Roberto, aí os que compareceram, diversos colegas, colegas da PUC, Celeste Melão, olha aí, esta mesmo, colega do Ceará, o Milton Albuquerque, né? Isso da Faculdade de Direito, né? Natália, que é nossa regressa, hoje em dia doutoranda no Mackenzie, mas aí tudo bem, a gente entende. É um empréstimo que a gente está fazendo ao Mackenzie. Para ajudar também, né? Com todo respeito. Mas se bem que o Mackenzie tem um grupo muito bom também, né? O CCC lá já faz tempo que passou por lá. Já está bastante progressista certas áreas lá no Mackenzie. Enfim, é isso. Vamos fazer aí a nossa jornada juntos, né? O Nelson está propondo, viu, aqui, Vini? Mais um, quer um bis, ele quer um bis. Porque, na realidade, tem muita gente dentro do tema, né? Eles cobraram, cadê o Alisson? Cadê o pessoal? Eu disse, não, calma aí. Calma, Alisson, claro. Vamos devagar, né? O Matone já está no radar. Tá jóia, então. Então, estão convidados já, publicamente convidados. O Gilberto, né, que o Pietro mencionou. Sim, sim. Nossa, gente boa. Obrigado, Vili. Roberto? Bem, muito obrigado pelo convite para estar aqui com vocês. Foi um grande prazer interagir, conversar com todos, conversar com todas que de alguma forma também se fizeram presente. São dias muito difíceis, são dias realmente muito difíceis para todos nós, nos atinge de formas distintas, alguns mais, alguns menos, mas certamente ninguém passa incólume a toda a situação do ponto sanitária, né, e política pela qual especificamente o Brasil está passando, né. Então, mais do que nunca, professor Willi, Pietro, Urbano e os nossos assistentes aqui, nós precisamos agir coletivamente. Individualmente, não há saída para esta crise. Aliás, duvido que para alguma crise. Mas, especificamente, para esta crise, a única saída que há é formação de grupos, de coletivos, o mais amplo possível, para que possamos, unidas as forças, vencer um outro espectro que é dono de muito poder, muito poder. Agora, há uma força que não é superável por esta outra, que é enorme, que é a força popular. Por isto, nós precisamos nos manter atentos, ativos e, sobretudo, unidos. E canais como esse nos permitem estabelecer a conexão com outros cérebros, com outras experiências, e encontrar o conforto necessário para reunir forças e mantê-las unidas. Um grande abraço a todas, um grande abraço a todos. Força, venceremos. Não será fácil, mas nós venceremos. Obrigado, Roberto. Pietro? Bom, agradecer. Eu acho que foi uma noite muito produtiva, uma noite muito agradável, muito prazerosa, onde a gente aprende e a gente tenta transmitir aquilo que estamos pesquisando e que constituem as nossas preocupações. E eu acho que num momento como este que o Brasil está atravessando, nós que temos essa possibilidade de nos dar ao luxo em um país como este, com todos os problemas que tem, de ler, de pensar, de trabalhar e de tentar fazer ciência, nós temos nos convertido, né, e temos sido declarados abertamente inimigos de este processo de deterioro da democracia que atravessa o Brasil. E eu acho que isso, por todos nós, eu vou falar agora por todos nós, que bom que somos inimigos, que bom que assim nos qualificam, que bom que estamos, então, do lado certo da vida e da história. E que eventos como este reafirmam isso e nos ajudam a cobrar forças, nos dão ânimo e nos dizem que vale a pena perseverar, vale a pena ir construindo caminhos, vale a pena ir conversando e ir trabalhando todos os dias
por uma Latinoamérica mais justa, mais democrática e mais humana, mais para a dignidade humana. Então, muito obrigado a todos e um abraço. Até a próxima. Obrigado, gente, pelo convite. Abraço a todos. Lembrando o Jean-Baptiste Vico, né? Vero ipsum facto, verdadeiro que é feito. E hoje nós estamos fazendo um pouco da história e da verdade. Um abraço a todos. Muito obrigado. Abraços, gente.